Pam-param, there we go. Oh my god, updated. Start software. I'm back, tô de volta. Okay. Just remember that I played this game with Pro Controller on Nintendo Switch, by the way. But I prefer my better experience for better experience. Okay, eu realmente prefiro porque eu tenho uma melhor experiência o Pro Controller nesse jogo. E é a primeira vez que eu jogo ele. Select save slot. Okay. Não cansa não? Não. Brincadeira. Primeira vez que eu jogo esse jogo, comprei esse jogo já há muito tempo. Tipo, ano passado. Tô jogando agora. E tem uma atualização, só que eu recusei a atualização. Tia Tati, recebi uma notificação aqui agora do YouTube. Também de novo, Copyright Claim, que eu usei uma música tipo em mashup no início da live anterior sobre Halo e Gears of War. E aí o vídeo, ele. Mesmo processo de Copyright Claim, só que ele foi restringido em alguns países, Alemanha ou alguns países específicos. Aí eu, pela primeira vez, eu optei por um ajuste. Eu fui lá na música específica que ele teve problema, que era. Acho que era. Eu não lembro o nome da banda. E eu cliquei lá em Mute Sound, ele já tá alterando o vídeo, aí vai estar disponível para esses países. Bem simples. É aquilo que eu te falei. Ele te dá a opção de você ou liberar ou não. Mas é a primeira vez que acontece isso de um vídeo ser restringido para quatro países, no caso, na Europa, por conta de copyright claim. Geralmente isso não acontece. Ele só não monetiza, entendeu? No caso aconteceu as duas coisas. Não monetizou e restringiu. Aí você pode desfazer o processo, entendeu? E lembrando que isso não é strike nenhum.
Strike é se eu estivesse usando um vídeo no YouTube e tal, Netflix, então nem se fala, aí é Strike. Esse jogo aqui, se eu não me engano, ele é exclusivo do Nintendo Switch. Deixa eu ver. Se é um jogo... Deixa eu ver aqui. Ou não. Não sei. Não, não é não. Ele tá disponível pra PC também. Então não é exclusivo. Pelo que eu tô vendo, a galera tá... Na Steam, ele tá custando... Nossa, cruzes. Ah, porque lançou esse ano na Steam. Ano passado, eu comprei ano passado. Esse jogo na Steam tá custando R$200. E a versão Deluxe Edition, R$250. E lançou nesse ano, 30 de abril desse ano, esse jogo pra PC. Porém, eu não comprei pra PC, óbvio. E obviamente você vê uma questão de gráficos aqui, né? Você vê umas diferenças aqui de gráficos bem zoadas. Mas é. Nintendo Switch, o foco dele não é gráfico. E nem me importa, gente. E eu tô jogando usando o Pro Controller. Aqui, ó. Aqui embaixo, aqui, ó. Ele aparece aqui nesse canto, tá vendo? Tipo... Ei, caramba. Ele mostra justamente nesse ponto específico aqui, ó. Entendeu? Enfim. E ele tá baixando a atualização ao mesmo tempo. Calma. Glitch. Ok, one moment. É só aguardar um pouco, Fred. Só habilitar meu retorno aqui. I need to turn on my return on my iPad to see the glitches. Ok, I need to fix it. Ok, ready. É a questão do bitrate. That is bitrate. It is automatically YouTube set the bitrate on my live stream, by the way. Okay, I need to white one times. Ô Tati, eu tava lembrando. Okay, explain in Portuguese. Eu tava lembrando aquela hora. What did you stream, Tatiana? Ai, o Ducky. Foi engraçado, é tipo, então, eu vou transmitir, eu arrumo na minha casa. Ai. Mas esse aqui é bom, cara, é tipo, é rir, brincar, a gente... Até em português a gente erra, é normal, é engraçado. É divertido. É o tipo, Tia Tati, você não faz nada, Tia Tati, você é só... Você é moderador aqui. Modere. Tenha moderação. Nossa, isso agora foi... Foi pesado, hein? Tenha moderação. Esse jogo parece ser legal. Eu vi a crítica ali, na Steam tá sendo bem avaliado, mas... Ah, Juan, por que você não jogou antes? Boa pergunta. Na época esse jogo tava custando $20. Eu comprei e... ficou. Foi ficando e ficou. Provavelmente esse é o tutorial, não sei. Cara, com o Pro Controller é muito bom jogar esse tipo de jogo. Principalmente por longos períodos. Tem um nome de outro jogo que é muito famoso, que é exclusivo da Nintendo. Esse jogo é da Ubisoft, acredite se puder. Calma, tem que vir pra cá. O que é aquele negócio verde ali? Mas, o que eu ia falar? Acho que era Fox alguma coisa. Gente, qual que era o nome? Era Fox... Fox Shooter. Sei lá, alguma coisa assim. Que é exclusivo da Nintendo. Nunca joguei esse jogo. Até porque ele foi pra Wii U. E eles não portaram o jogo pra cá e tal. Aquela história toda. E é um jogo interessante, aparenta. Mas peraí, onde é que eu tenho que ir? Where is my new location? Star Map. Ok, I need to press this button, star map, replication, localização atual. The rest of the planet's uncharted territory for now. Razor, I am picking up an alien signal nearby. Mm-hmm. You think someone's out there? Worth checking out. Feel free to give the map a spin.
Aí, tá vendo? Nem no jogo a Terra é plana. Olha puxando. Did you see? There is no flat earth. Oh my god. You guys keep working on repairs, I'll go find help. Be careful. We don't know what's out there. Tá, tem que ir pra lá. Vai ter menos calo. Hã? Ah, sim. Agora eu entendi. Não, é porque, cara, é muito confortável. Eu diria que é mais confortável do que o controle do PS4, tá? Não é exagero, não. Já o controle do... Ai, meu Deus. O controle do Xbox, na minha opinião, continua sendo melhor. Flight engine is disabled. Ah, interessante, eu posso ficar planando. Eu sabia, certamente. Peraí. Ei, Ronito, vou sair aqui até depois. Até depois, já, Tati. Se eu tiver aqui ainda, né? Sua live não vai ser muito longa, não. Vai ser de 1 hora e pouco. Estourando aí 1 hora e meia, 1 hora e 20. Hey, the signal's coming from a kind of building. Qualquer coisa, estou aqui. Let's hope so. Go say hi. We'll be here if you need it. Oh, good, you're back. Wait, you're not Thicket. Now, where's my assistant when you need him? Hi. Listen, my name is Mason. Our flagship crashed. We were hoping you had fuel. Oh, sorry. My missing assistant has me all flustered. You haven't seen a squat leafy fellow wandering around, have you? No. Maybe we can help each other? I sent Thicket to put down a beacon, and he set it right next to an imp hive. Stars knows where he is, but I need that hive removed. Then I can help you with, fuel, was it? I've got just the thing. What a nice guy! Atlas might be kind of dangerous, but there's some good eggs here. Yeah. Hey, so what brings you guys to Atlas anyway? We're looking for someone named Wolf. He's caused a lot of trouble back on Corneria. And now, the bill's due. Don't worry, boys. Once we get off this planet, we're gonna smoke him out and make him pay. Gotcha. Well, after we get the Equinox fixed, we're gonna find our leader. Maybe we can help each other somehow. So you said I need to clear out an imp hive. Imps. Such nasty little machines. Of all the Legion, they irk me the most. I find the best way to handle them is, well, not to handle them at all. But I hear combustion works. Fire, huh? I like how you think. Enemy analysis complete. Structural weakness identified. All right, I think I'm coming up on the hive. Wish me luck. So that's where imps come from. This structure must be controlling them somehow. I think I made him mad. Wonderful. No hive, no imps. Just the way I like it.
I have some Electrum waiting here for you, as promised. Oh. Actually, our ship takes Nova. Nova? Where did you say you were from? Well, most of us are from a planet called Earth. Or more specifically, New Jersey. Hmm. Well, the only way to get Nova here is to salvage the core from an extractor. But, well, it should appear on your map. Interesting. Now that we have helped this observatory, our visibility on the planet has increased. There's the Legion extractor. Looks like that's our target. Word of warning. Extractors are Legion machines. Before my time, they were easy to salvage. But since the reawakening, they defend themselves most efficiently. But you all seem desperate. They're competent enough. Just bring the core to me and we'll be done. Whoa, look at that storm. Ah, yes. The extractor should be just inside. Starlink database updated. Enemy analysis complete. Siege weaponry recommended. Whoa, that thing is massive. Sure this is a good idea? It's the only idea we got. First, you'll need to target the nodes along the perimeter. Aim for the red power cells. Once those are down, the extractor's core will be exposed. Take you down. Dodge them or find cover. Nope, deactivated. That's it. The nodes are disabled. Now's your chance to hit the extractor and dodge those lasers. Time it right and you can jump over the laser beams. Reactivating. You'll have to disable them before you can damage the extractor. Nodes are no joke. Keep away from their attack.
extractor nodes can defend themselves, so watch out. It's down, I think. Sweet. Now grab that core and get out of there. The core is in the center of the extractor. Get a good hold on it and pull back. Just not too hard. Got it. Interstellar. Nova is such a rarity, you could make quite a fortune with your skills. I don't get it. Can't you just make more Nova? If only we could. Sadly, while there is plenty of Electrum to be found, no one knows how to refine it. So the only Nova left is inside those machines. And well, we're not all as brave as you are. Wow. I wonder if St. Grand knows about this. What was that? Our captain, St. Grand? He learned how to create Nova. That's how we got here. Your captain can make Nova? My stars! Why didn't you say so? Knowledge of that kind could upset the entire system. And you say he's missing? That's why we're here. I see. Fascinating. That's called bone fruit. Real appetizing. It's not a plant, but a kind of parasite. Ugh. Try something else. Analysis. The Nova may be more easily dislodged if targeted with cold weaponry. Thank you.
Nova may be more easily dislodged if targeted with cold weaponry. Anyone receiving this? I'm stranded. Help me! Hmm? Oh, you're back! Here's the core. That everything you need? Outstanding. Extracting the Nova should take just a moment. I'll need to arrange for a replacement. A replacement? What do you mean? Well, you have a captain to find, don't you? A captain that can make Nova no less. Your crew could use a local expert, and I'm not too shabby in a fight either. You'll have to meet the team and make sure everyone's on board. Then it sounds like a sabbatical is in order. I will meet you there. Just have to find that darn assistant. Okay, everyone. I got the Nova. Heading back to the Equinox now. Nice work. See you soon. Man! You guys have the best snacks. Slip, stop stuffing your face with that junk or you'll get all sleepy. We gotta be wide awake. Okay, everyone. I got the Nova. Heading back to the Equinox now. Nice work. See you soon. Man, you guys have the best snacks. Slip, stop stuffing your face with that junk or you'll get all sleepy. We gotta be wide awake if we're gonna catch Wolf. Almost there. Good. Once we get the Nova loaded, we should be good to go. And then we find St. Grant. That's right. Yeah, unless he's... you know. Levi, what the heck? What? I hope he isn't. I'm just saying. Don't worry. He's our captain. We won't let him down. Hey, I'm here. So how do I transfer the Nova? Open your ship's computer. You should be able to launch the repair sequence from the Equinox screen. Nice. If we find any more goodies around here, maybe we can upgrade the Equinox even more. Until then, let's see if this works. This was a precision strike. They must have tracked our core through the hull. Well, this isn't enough Nova to draw anyone's attention, that's for sure. But Mason's calculations are right. Should be just enough to get us airborne again. Yeah, or just enough to be blown to pieces. Hit it, Chase! Hey,
flight capabilities restored. That's your cue. Come meet us in orbit. As for our Star Fox friends, I guess this is where we part ways. Not so fast. I've been thinking about what Mason said back there. We should work together. Something tells me we're gonna need more manpower, and same goes for you guys. So what do you say? Yeah. I think it's a great idea. Let's talk it over at the Equinox. Actually, once I get there, I'd like to get a closer look at your ship myself. Link database updated. I have waited so long for this. I foresaw this moment many years ago. The Wardens showed me, and now the gift appears. The time has come to harvest Nova. Nova? When the Warden gods departed so long ago, they took with them the secrets to Nova. You must feed my legion. Look, if you want Nova, it's no trouble. But first, I'm gonna need to get back to my crew. Your crew is lost. You will show me how to make Nova. And you will kneel before your Warden. Thanks, Judge. Huh? All right, everything looks good. It's amazing! This'll give us the edge we need to take down Wolf. Least we could do. Good luck. Let's rock and roll, boys. Catch you later. I got contacts. They might know who took St. Grant. Let's talk to them first. This is the only intel I trust. The Legion's got a hierarchy, and orders gotta come from somewhere. Let's crack a few more open and see where that gets us. That's not very diplomatic, but it could work. What are we waiting for? Let's get out there. Oh. Levi, come on. Whoa. Opa, estava mutado. Quando não tem ninguém no chat, eu dou um slowdown aqui. Guys, if you prefer, we translate to English, by the way. Okay?
Olá, Ana, tudo bom? Ouvi dizer que tem um guri bonito fazendo live. Me apresente, quero conhecer também. É legal conhecer pessoas novas. E aí, Ana, tudo bem? Tô jogando pela primeira vez esse jogo, Starlink's Battle of Atlas. Comprei ano passado, acho que foi ano passado? Acho que é, tenho quase certeza que foi ano passado no Nintendo Switch. E nunca joguei. Vergonha. Tá disponível pra PC também. Agora, lançou... E eu fiquei impressionado com o preço, tá custando R$200 pra PC, tipo, lançou em abril. Eu paguei o quê? $20 na época. Não sei se era promoção e tal. E não tem tutorial, tá? Quer dizer, na verdade tem. Cara, esse jogo é muito legal, cara, eu gostei. Mas onde é que tem que ir? Ó, tem que ir naquele planeta ali, ó, vamos lá. Não, é muito da hora, não é No Man's Sky, sabe? Tipo, é um jogo aí que saiu pra PS4 há muito tempo. Tipo, você sai de planeta, você entra em outros planetas, tá vendo? Você consegue literalmente entrar nesses planetas. E é um jogo da Ubisoft. Interessante, né? Ah, aqui é o... Ah, olha só, Hyperdrive. Olha que irado, Ana. Esse recurso aqui é pra, tipo... ir infinitamente mais rápido, na velocidade da luz. E você viu o tutorial? Foi obrigado, né? Porque, tipo, pra começar o jogo, parece umas missões meio doidas lá. Eu tenho que fazer o tutorial. Negócio piscando ali. O que é essa interrogação? Quero ver. Calma. Isso aqui seria um buraco negro, né? Calma. O que é esse negócio piscando? Deixa eu ver. Vamos investigar. O que é isso? Precisa ver quando entra no planeta. É muito hora. Eita. Ah, aparentemente não é nada. Só minha tristeza. É, aparentemente não é nada. Vamos lá pro planeta. Legion Drake's detected. Hyperdrive disrupted. Cutscene. Getting knocked out of hyperdrive. Jesus, ó, batalha. Lembrando que eu tô jogando. Que eu tô jogando utilizando o Pro Controller. Remember that? I played this game with a Nintendo Pro Controller. By the way, because in my opinion is better experience. Okay. Aqui é tutorial, não é mesmo, mano? Lançar míssil aqui, peraí, cadê? Cadê? Falar míssil. Cara, esse jogo é muito divertido, cara. É que aqui agora eu tô no espaço, mas antes eu tava na Terra, realmente. O gráfico é lindo. E, assim, óbvio, no Nintendo Switch o gráfico vai ser um pouco mais, né, modesto, porque é um console portátil, né? Então, tipo, tô jogando aqui no Nintendo Switch, não no PC, nem no console. Eu nem sei se tem esse jogo pra console, acho que é só Nintendo Switch e PC, não sei. Me atirando toda hora, calma. Calma. Tô aprendendo a jogar o jogo ainda. Esse é o tipo de jogo que não pode ter glitch. Que top, eu ia ficar andando na velocidade da... Eu só ia ficar andando na velocidade da luz all the time. Esse é como eu tava falando, esse é o tipo de jogo que se tiver glitch fica todo zoado, né, pra vocês aí. Que é um jogo muito frenético. Mas aqui tem. Acho que agora posso ir, né? Posso. Agora vamos para o planeta, né? Vamos descendo igual um meteoro aqui. Olha isso, cara. Olha que irado, Ana.
happened? You're lucky. Most outlaws only got one code. Shoot first, talk never. Man, this place is a freaking calma. Danger zone. Era pra ser uma aterrissagem mais suave, né? Eu apertei o botão errado. Ai, meu Deus do céu. Why else do you think those drakes were after me? Que bicho é esse, meu Deus? Desconhecido. Ih, calma. As coisas estão me seguindo. Ah, esse ele gruda em mim. É um grude, é uma Ana. Brincadeira. Ok, just made it to Haven. Wow. Aqui funciona o meu boost. E aí cada planeta tem uma... Esse jogo me lembra muito No Man's Sky. Cada planeta tem... Mas é um jogo bem feito, é diferente. Cada planeta tem um bioma diferente, tipo, características diferentes. O que é isso, Mentaco, meu Deus? O que foi isso, Mentaco? Não tem tutorial disso, não. É. Ó, tem que pegar esse item aqui. Mais uma coisa aqui. Não. Amor, na verdade só passei pra te dar uma bronca. Você tem que mimir, viu? Ah, Tiana. Sem problemas. Eu vou descansar depois. Eu só dormi de 11 da manhã praticamente até uma e pouca da tarde. Ai, meu Deus. Que é isso? Não. Vai de reto. Tô aqui não. Tchau. Bicho, começou a me atacar. Eu sei que eu sou um intruso. Eita, caramba, calma. Essas coisas grudam aqui em mim. Literalmente. Mas esse jogo é realmente lindo, não é? Cara, é incrível esse jogo. Ó, posso voltar pro planeta, tá vendo? Se eu quiser, ó. Só que eu não vou sair, tipo... Mas você consegue sair, tipo, se você quiser. É bem livre agora, tem que ir pra lá, ó. Que é o boost para ir mais rápido. Proximity alert. Outlaw fortifications detected. Daí foi o quê? Meteoro? Normal weaponry is ineffective. Eita. Against target shield. Calma, estão me acertando. Não. Vamos direto. Quem tá me atacando aqui, meu Deus? Calma. São esses infelizes aqui. Ah, esse cara aqui, ó. Caramba, meu. Acho que não tem como vencer esse aqui, não. Não tem, não. Não com as minhas armas que eu tenho aqui por enquanto. Vambora, então. Rota do Sol. Beijos, amor, e boa live. Valeu, Ana. Obrigadão mesmo. E até a próxima. Bom descanso pra você, hein. Sonhe com Hagatanga. Cara, esse jogo é muito bonito, cara. Eu gostei. Ih, inimigo. Ai, calma. Starlink database updated. Legal que eu posso dar a volta aqui, assim. Interessante. Calma, ainda tô... Tô revendo aqui os comandos. Esse jogo lembra muito No Man's Sky. No Man's Sky tem uma proposta assim parecida. Cada bioma tem inimigos diferentes que tem, tipo, características diferentes e tal. Entendi. Eu acionei um troço que não era pra acionar, mas é a granada. There is grenade, probably. I don't know. I'll recover. Looks like the refinery's up ahead.
right there. You're on private property. Move along before you make another mistake. I know. I just need a second of your time. My friend Shade said when it comes to the Legion, you know more than anyone. Hoping that was true? Shade? That meter never listened to a word I said. Okay, forget about Shade. Just answer a few questions and I'll be out of your hair. I mean, leaves. Feathers? Uh-huh. Here's the deal. I ain't in the business of being made a fool. You want me to play along? You're gonna have to make it worth my while. My refinery's been combing the area for minerals. Okay, I'll see what I can do. Dude, that's awesome! Another alien, bro! For the win! Just remember why we're here. Friends are good, information is better. Shiny rock about half the size of your ship. Chip off a chunk and bring it on back. Warning. Prickle burr attached. Throw or attack the prickle burr to dislodge it. Starlink database updated. That'll do. Tell you what, this refinery churns out Electrum by the bucket. Since you did me a favor, I'll throw some of that Electrum your way from time to time. All right, let's talk. You want to know about the underground, the gears running beneath our boots, our feathered foes behind the masks? We want to know if someone's controlling the Legion. We think they took our captain. Doubt it. Grax doesn't like to show his face. Grax? Is he the one who sent Drakes after us? Drakes are his eyes and ears. He wouldn't have come himself unless they spotted something real pretty. Seems you piqued his interest. Why don't you help us both out and see for yourself? The Legion, Drake. On it!
looks like I'm nearing the crash site. That info you want's lodged inside, so you'll need to hack it. Just make sure you stick close by. Otherwise, that hack will sever. Good luck. Launching data decryption. Warning. Legion reinforcements have arrived. Warning. Legion reinforcements incoming. All right, that's all of it. The data's a little garbled, but I got a read on that SOS. I'm all over it. You think it's this Grax guy? Huh. What an unfortunate name to have. You're giving Eli too much credit. I think he believes it's actually Grax controlling the Legion. Like, the literal Grax. Dude, I'm sorry. I am so lost. What's a Grax? A formidable creature. Legend has it he was born hundreds of years ago in a forgotten tomb. Or he lives on the sun and communes with the ancient wardens. Depends on the story. Oh, so he's the boogeyman. But like, real? It's just a tale outlaws tell each other. I wouldn't worry. What's that in the distance? That is a warden spire. A relic of a long-forgotten era once said to hold valuable treasures to those who dare disturb it. However, they haven't been active for centuries. Still, they do remain well guarded. So you're telling me the Legion army is controlled by an old tower? That's where the signal leads. Hopefully, we're about to find out why. Try something else. We must be doing something wrong. Keep switching up your weapons. Maybe a different combination will work. Hey, I think the spire is reacting to my weapon. Wonder what a different one would do. Thank you.
Bem-vindo de volta, Queijo. Queijo, tô amando esse jogo. Comprei esse jogo em 2018, provavelmente. Ano passado ou esse ano, nisso, não lembro. E nunca tinha jogado antes. Um jogo que você tem acesso a planetas e tal é o Starlink's Battle of Atlas. Não é exclusivo, mas... eu tô jogando no Nintendo Switch. Com o Pro Controller. Eu preciso de qual regulator? Tá. Não tá liberado. Vamos lá. Acabei de ganhar uma NINLAW. GG! Esse Pro Controller é bom? Cara, é maravilhoso. É tipo... eu realmente gosto de Pro Controller. E aqui no Nintendo Switch ele aparece aqui, ó. Na aba... perdão, não. Aqui, ó. Controllers. Ali no canto inferior esquerdo você vai ver ele ali, ó. No preto ali. Ou aqui. É, vale muito a pena, tipo, caramba, voltei aqui. Vale muito a pena. Eu tenho gostado bastante do Pro Controller, porque, tipo, cara, ele é muito confortável. Muito confortável. E não dói as mãos e permite você jogar durante horas e horas e horas sem nenhum problema. Bateria dura muito tempo, muito tempo. E eu ousaria dizer que ele é mais confortável, literalmente, do que o controle do PlayStation 4. Por quê? Porque o analógico dele do lado esquerdo e direito é muito parecido, a posição na verdade é igual, com o do controle do Xbox, entendeu? Se você pegar e colocar no Google Imagens e tipo, verificar o lado o controle analógico do Xbox, do Nintendo Switch para o controller, você vai ver que é igual a posição, né? Muda a ordem dos botões, tal, enfim. O X é em cima e o Y é do lado, enfim, o que no Xbox é diferente. Não é muito barato, até mesmo para os padrões americanos, mas vale a pena, na minha opinião, para quem é gamer e gosta de jogar por muito tempo. E custou, no Brasil eu paguei R$348, quase 100 dólares, né, contando as taxas. Já nos Estados Unidos ele custa, você conta por $70, $60, por exemplo. Eu preciso testar algo mais. Você pode ser necessário usar uma combinação de dois diferentes elementos. Use that Starlink technology of yours to switch it up. Calma. Eu tô bem, senhor Cave. Café da manhã foi bem também. Tipo, famoso croissant, dois pãezinhos, misto quente, café com leite, iogurte. Ele tá pedindo pra fazer power-up de elementos, mas... aqui, ó, collection... ai, meu Deus, mas estranho que ele tá pedindo pra fazer upgrade aqui, tipo Core System, aqui tá bloqueado. Acho que é somente em Collection. Será que é na minha nave é isso? Olha só que alegria. O que mais a gente pode customizar aqui? Nesse caso aqui é o Star Fox. Armas, vamos ver armas. Quero armas. Peraí. Oi, aqui no camelô perto de casa de 50 contas. Eu realmente não sei, mas assim, tipo, óbvio, não é barato. O do Xbox também é o mesmo preço, praticamente, R$320, tal, do Xbox One, normal. E o Elite, que você muda o controle, tira os botões, e, enfim, muda a ordem e tal, você encontra por R$800, R$900, mas é um controle profissional, nesse caso do Elite, aí já é outro foco. Mas, e do PS4 também, é o mesmo preço, é porque a nossa moeda está desvalorizada, entendeu? Então tudo fica mais caro.
Mas assim, eu diria que vale a pena. Não é, como eu falei, não é barato, mas vale a pena. Se a pessoa realmente prioriza ter conforto e tal, não vejo por que não. Meu caso era literalmente, porque como eu fico muito tempo jogando, o que acontece? Quando eu estou jogando Nintendo Switch, obviamente, acaba que é realmente um incômodo. Então, às vezes eu encerro a live porque eu não aguento mais jogar. Não é por conta do jogo, é porque controle realmente faz a diferença. É tipo, vamos supor, imagina você está jogando um jogo de FPS, você queijo aí, e sei lá, seu mouse e seu teclado não tá legal, ou tá desconfortável. Você não vai conseguir ficar jogando muito tempo. Entendeu? Por conta justamente disso. Mas eu não tenho nenhum. Eu não tenho nenhum ponto aqui pra fazer upgrade. Ah, vamos lá. Você gosta de croissant, hein? Você nunca comeu. Quando você tiver a oportunidade de comer, você vai amar, cara. É muito gostoso. Croissant. Nossa, é muito bom. Ah, olha isso aqui, queijo. Ó. Tô aqui e tal, nesse planeta aqui que eu vou pro espaço, ó. Ih, peraí, apertei o botão errado. Desculpa. Vamos aí. Olha isso, ó. Crosta do planeta. Ó, ó lá. Entrei no espaço agora. Aqui, ó. Esse que é o planeta que eu tô. Tá vendo que irado? Voltar pra cá. Aqui, ó. O que você falou errado? Você tinha falado 800. É 600. Não, não. É 800, 900. Lá fora custa, se não me engano, US$150. Mais ou menos isso. Esse aqui é o tipo de jogo que não pode dar glitch na live, né? Que senão vocês não vão conseguir ver nada. Aí aqui eu altero, faço uma aterrissagem suave. Pronto. Entendeu? Bem legal, né? E eu tinha esse jogo já há um tempão, cara. Eu não abri de jeito nenhum. Cara, ele tá pedindo, ó, power up the regulator with right elements. Eu preciso pegar e fazer um power up do regulador com elementos. Mas onde? Não, peraí, errou. Tem que ter o botão errado aqui. Ah, tá. Nossa, olha isso, queijo. Era bem simples. Ó. Quer dizer, não é bem simples, não. Ah, entendi. Então eu vou ter que fazer o power-up da minha arma pra ligar tudo isso, é isso? Pô, que 10 mil anos tentando entender isso. Ah, vamos lá. Aqui dá pra ver o planeta também que eu tô, tá vendo? Que eu descobri do planeta. E se eu dou o zoom out aqui, ó, eu vejo toda a galáxia que eu tenho acesso aqui, tá vendo? Tem mais planetas, só que vai spawnando com o tempo, né? Quando você vai passando aqui vai evoluindo no jogo. Interessante isso, né? Ó, posso alternar aqui entre o planeta e tal. É bem legalzinho. Até mais, João. Eu vou tomar banho sem problemas, queijo. Bom banho pra você. É só um instante. Só responder uma mensagem aqui, guys, one moment.
Pronto, respondi. I answer my friend. I need to try something else. Are you seeing anything unusual happening to the spider? Oh, preciso fazer upgrade. I need to upgrade my weapon. Oh, gun. Sorry. Puzzles are vexing, aren't they? Have you got any different weapons to try? I need to try something else. We may be required to use a combination of two different elements. Use that Starlink technology of yours to switch it up. Try switching up your weapons. Everything I know about Warden Spires tells me that's the key. Thank you.
need to try something else. Are you seeing anything unusual happening to the spire? Keep switching weapons. You're bound to get a reaction. Remember now, spires often require two different elements. We'll activate this thing yet, I know it. Incoming! Equinox, fire on my mark. Orbital strike incoming! Orbital strike incoming! One moment, my friends. Be right back in 2 minutes, okay? Eu volto logo em 2 minutos. Okay, I'm back. Fascinating. I'm reading a very faint power signal. GG, finally. If we add power to the other spires.
For now, let's just grab what's inside and see what we find. My stars. That's advanced Warden technology. A modification once used to specialize their ancient spacecrafts. Cool. I wonder if it will work on my ship. Ah, indeed. I believe it could integrate with our ships quite well. In fact, if the other spires are active, there may be several modifications we could use. Well, why don't we give this mod a shot? Open your ship's computer. Any mods we collect will show up here. You can use them to beef up your ship and tune your weapons to your liking. Sweet! So what about the signal? The Drake definitely pinged the spire, but it's hard to tell where it went from there. For now, we should head back to the refinery and tell Eli what we found. Razor. I noticed something peculiar about the Warden Spire. It carries the same signature as St. Grant's artifact. The artifact? Got us? But that means St. Grand was after Warden technology. I believe so. It is my conclusion that the artifact is part of the Legion's communication network. If we learn to decipher it, we may be able to intercept Legion transmissions. And then we can find where they took St. Grand. Judge, you're a genius! So, how do we decipher it? Such an analysis will take incredible computing power. But it can be done. We will need Electrum, and a lot of it. Then we should continue to the refinery. The Prospector may be able to help. Seems like we're still missing a few things from the crash. I've added a new objective to your mission tracker. Check it out. Hey, we're back. You find what you're looking for? Yeah. We might actually have a way of spying on Legion comms. But we're going to need a lot of Electrum to do it. Huh. Well, this refinery's giving you all the Electrum she can. But if you're willing to help me upgrade the old girl, I bet we can convince her to work a little harder. All she needs is an ore processor from the mining site. You fetch me one and I'll see you get your fair share of the profits. Yeah, okay. Just watch out for the Cyclops in the area. I've been through the mill, but I never seen anything like this one. So where am I going? An old mining site? About 100 years back, word got out. Atlas had all the Electrum you could ever dream of. Critters from all over came out digging for something better.
Then the Legion woke up. This is what's left. All those dreams, rusted over and broken, which means more goods for the rest of us. It's hard to come by, and you've got to fight to get what you can. But if you can bring an extractor core to the refinery, we'll pull what Nova we can out of it. Analysis complete. Cold weaponry strongly recommended. Whoa. I think I see your Cyclops. Oh my. It's no Cyclops. I've never seen anything like it. Those Nova crystals on its back look remarkably hot. You may need to cool it down to have an effect. Warning. The enemy is resistant to heat weaponry.
The Nova may be more easily dislodged if targeted with heat weaponry. I need to try something else. Orbital cannon ready. Moving in! We'll keep this town safe. Don't fly off just yet. Bet my bark there's still bound to be something shiny here for you to find. The Nova may be more easily dislodged if targeted with heat weaponry. Easily dislodged if targeted with heat weaponry. Should be somewhere inside. Wow, this place looks ancient. Okay, I think I've got it. Careful now. Those processors were built to last, but they're heavier than a skitter tusk. You might have a touch of trouble taking flight. I am detecting a rare form of electrical energy nearby. Warning. Prickle burr attached. Throw or attack the prickle burr to dislodge it. Yeah, that's the ticket. Time to upgrade this whole rust bucket. Now, ain't that a pretty sight? Soon, you and me are gonna be up to our eyeballs in Electrum. Attention. We now have enough Electrum to analyze the artifact. You can launch the Equinox upgrade from your onboard. One of my lazy slack-jawed workers left the I can do that. Thanks. I'll send its location now. Go ahead and grab it, and I'll show you where it's supposed to go. Attention. We now have enough Electrum to analyze the artifact. You can launch the Equinox upgrade from your onboard computer. That ain't meant for me. Someone else must have ordered it.
attack me? Fine, I'll fight back. Perfect. Drop it near the vein and the tower will deploy itself. Be advised. I am detecting a rare form of electrical energy nearby. Extraction is underway. And hey, you ever feel like planting one of these on your own? Feel free. We got plenty to spare. No problem. What can I do to help? We have learned much, but the Wardens still guard many secrets. We may find some answers inside another spire. I am detecting a rare form of electrical energy nearby. Is a krill heart pellet. They can't digest the bones of their prey, so they like puke them up. Ugh, ew. Equinox, what do you see right now? Readings indicate Legion wreckage in your area.
We can... I'll handle it. Advised. I am detecting a rare form of electrical energy nearby. Tá mutado, desculpa. Deixa eu entrar aqui, peraí. Tá, funciona. Hello, welcome back. Só espera pra ficar, mano. Eu comecei a jogar esse jogo há pouco tempo atrás. Eu comprei esse jogo acho que ou ano passado ou esse ano e nunca joguei antes. Esse jogo é do Overwatch? Não, esse jogo é do Star Wars? Não, não, é o Starlink Battle of Atlas. É um, era um jogo na época exclusivo, hoje tem na Steam também. É do Nintendo Switch. Tem o Fox, aquele. Esqueci o nome daquela. Deixa eu ver o jogo dele. Acho que era Fox Shooter. Uma coisa assim. Deixa eu ver o nome aqui. Pera, o jogo do Fox é o nome StarCraft? Pera aí, rapidinho. Deixa eu ver qual é o nome do negócio aqui. Star Fox. Pois é. Ah, esse tem o Star Fox nesse jogo. E aí, tipo, eu já tinha comprado esse jogo tempão, mas eu. Ah. Aí eu vi vídeos recentes na. No outra coisa que tá no faltando YouTube. No YouTube é isso, ter o jogo embaixo no título da live. No mobile aparece, na versão web não. É, eles precisam corrigir isso realmente. Se você for abrir no seu celular o aplicativo do YouTube ou no iPad, ou o que quer que seja, você vai ver que tipo, abaixo da descrição do vídeo aparece o nome do jogo, o ano do lançamento. Aí a pessoa pode também ver, clicar ali no nome do jogo e ver quem tá fazendo live ou quem publicou o vídeo do jogo. E do outro lado tem que tá lá um atalho do Google YouTube Game. Ele fala Google Game, não sei porquê. Mas ainda é confuso, é aquilo que eu te falei. Eles precisam rever muita coisa, na verdade. Porque tem o Google Play Music e tem o YouTube Music, que fazem é a mesma coisa. É uma coisa tão fácil de ajeitar, cara. Se eles quisessem, eles ajeitavam daqui pra amanhã. Sabe que não é? Por exemplo, quer dizer, eu digo assim, não é, por mais que seja tão fácil, não é assim, tipo, clicou e ou alterou lá e acabou. Porque quando a empresa é muito grande, ela é burocrática, geralmente. Eu digo experiência própria, quando eu fui contactar o Bradesco e outras empresas no Brasil, eu tive que me direcionar para um setor, que foi para outro. Até eu acho que 24 horas não é muita burocracia, não, porque o tempo necessário para fazer realmente isso... Para o operador efetuar essa ação na programação, é de uma hora. Não, não, eu não digo nem na programação. O trabalho de programação para fazer, eu acho que é uma hora ou menos. Não, é menos. Eu fico considerando que é 24 horas. É menos, mas eu digo, a burocracia não envolve só, tipo, um setor falando com o outro. Eu digo, conselho administrativo, os acionistas, eles vão ver se eles querem ou não, vão coletar feedback dos usuários, aí vão... É esse tempo que eu tô considerando 24 horas. Só que o YouTube, antes dele liberar qualquer recurso, ele lança uma versão beta, ele testa com alguns usuários antes, até chegar na versão final. É. Então isso leva tempo. É feito por waves, né? Por ondas também. Não é liberado pra todo mundo simultaneamente. Entendeu? E isso é até por questão de servidor mesmo.
É igual o Facebook quando muda o layout, eu não uso mais o Facebook, mas quando eles mudam o layout, leva um tempo para todos os usuários é visualizarem. Que a burocracia pode atrapalhar, né, velho? Uhum. A ação de efetuar a mudança é menos de uma hora. A burocracia para efetuar a mudança é uma semana. Sim. Olha a diferença. Mas é. É bem isso, na real. Eu tô gostando desse jogo, tipo, eu não esperava muito dele não, mas sei lá. Sabe o que esse jogo me lembrou? Muito No Man's Sky, sabia? Não é ruim não, tá? Tipo, o jogo é muito bom. Sabe, a gente falou uma hora pra uma semana, isso extrapolando o limite de uma hora, porque provavelmente é menos. Mas... Até porque são mais de um... É lenta pra caramba também, por causa da burocracia. Até porque é mais de um desenvolvedor, né? Só uma pessoa só não. Mais de 300. Exato. E o negócio é que também o banco também tem esse sistema, a burocracia bancária. Uhum. Para sacar dinheiro, por exemplo, se tu quiser sacar uma quantidade muito grande de dinheiro, eu quero sacar 100 mil no caixa. Se eu pudesse sacar 100 mil, era um minuto. Um minuto, que é o tempo de entrar na conta, digitar a senha e sacar, saldo, sacar. Eu quero sacar 100 mil, pronto. Era um minuto. Mas a burocracia para fazer isso não pode sacar no caixa, então tem que ir na fila para esperar o caixa te atender, algo que demora mais ou menos uma hora e meia. Que era um minuto, virou uma hora e meia. É, assim, depende... Ou duas horas, dependendo da fila do banco. É, eu digo assim, tipo, depende também da categoria que a pessoa tiver. Tipo, se ela tiver num... Porque pra pessoa sacar 100 mil, ela não vai estar no varejo, ela vai estar num segmento, né... Você não tem praticamente fila, você tem cafezinho, toda aquela mordomia. Então você vai ter, tipo, você não vai tentar duas horas de fila. Difícil. Mas assim, tipo, tem 80. Uma parte, não é nem questão do banco, uma parte dessa questão de burocracia, de sacar e tal, isso é regulamentado pelo Banco Central, eles são obrigados a seguir, entendeu? Algumas coisas realmente é culpa deles, mas algumas coisas realmente não é culpa deles. É culpa do... É igual as operadoras de telefonia, algumas coisas, alguns procedimentos... O pessoal acha chato, porque todas fazem isso. Porque é regulamentado só lá na Tel. Então, gostem elas ou não, elas têm que seguir, entendeu? É... Mas geralmente a galera... Pra você ter uma ideia... Por que existem todas essas medidas de segurança? Porque tem gente que tenta... Porque o ser humano quer sempre burlar as coisas. Ah. Existem duas formas de se proteger de qualquer outra coisa. Uma... É colocar uma defesa muito alta, colocar uma defesa no teu próprio sistema extremamente alta para quase nem conseguir invadir com facilidade. E a outra é fazer a mentalidade das pessoas mudar. Todas as pessoas do mundo. As duas são bem difíceis. Oh. As duas são bem difíceis. Mudar o ser humano por natureza para ninguém pensar em roubar nada. Ou fazer um sistema impenetrável e invulnerável que consiga se proteger de tudo. As duas são bem difíceis. Não existe nenhum sistema que é 100% inviolável. Porque se existe uma forma de entrar, existe uma forma de invadir. É simples assim. Sim. Eu já reportei várias falhas de segurança gravíssimas pra eles. E foi aí que eu conheci a sede oficial, por exemplo, do Bradesco. Posso falar aqui porque foi resolvido. Não é problema. Questões éticas eu não falaria, mas tá resolvido. Então, tipo... tem procedimentos que são regulamentados, entendeu? Então, tem algumas coisas que realmente não... Qual que tu acha que é mais fácil? Fazer um sistema impenetrável, perfeito, ninguém consegue acessar além das pessoas que deveriam acessar? Ou mudar a cabeça de todas as pessoas do mundo? Sistema. Porque o sistema, as pessoas que já... Se você está falando de pessoas do mundo, o sistema a pessoa já usa ele. Então, invariavelmente, ela vai ter que se adaptar ao sistema. Já mudar a mentalidade das pessoas no mundo, todas elas, é praticamente impossível. Praticamente impossível, mas dá. Não, mas demora mais tempo. É teoricamente impossível fazer um sistema impenetrável, perfeito, sem falhas, do que... fazer todas as pessoas do mundo mudar. As duas são bem difíceis, mas o ser humano pode mudar. Existe essa capacidade no ser humano. O sistema, ele nunca vai ser perfeito. Jamais vai ser perfeito.
O sistema é feito por ser humano, entendeu? Sim, é óbvio. Tá o problema. Só que o ele sistema vai é feito por ser humano. Existe uma entrada. Se existe uma entrada, então existe como alguém invadir. Desculpa. Bom, É fundamentalmente impossível fazer um sistema perfeito. Fundamentalmente impossível. O ser humano, não é fundamentalmente impossível. É quase impossível. É, tudo é em constante evolução, né? Então, tipo, você pega o sistema bancário hoje, ou o sistema operacional, operation system e tal, comparado a, sei lá, 15 anos atrás, tá muito mais seguro comparado a lá atrás. Então, tipo, vai evoluindo, né? Atualizações, melhorias, e por aí vai. A humanidade vai evoluindo aos poucos, né? Por mais que eu acho que a humanidade regride, mas enfim. Em alguns aspectos, eu digo, né? Não tô generalizando. Damage report says a bunch of data canisters from St. Grand's lab got spaced when we were attacked. They came down. Imagina um mundo que não precisasse de leis, cara. Ia ser tão bonito. Não, isso nunca existiu na história da humanidade. Desde a época da pré-história já tinha. Na época do. Nossa, pra pegar até o período viking, se quiser, tudo tinha regras. Imagina. Você poderia ser morto. Um mundo onde não precisa existir leis. Porque lei é feita pro quê? Para as pessoas serem incentivadas a não fazer a coisa errada. Mas imagina num mundo onde. Tu não precisa incentivar, porque ninguém vai fazer a coisa errada. Isso praticamente não existe. Seria um mundo muito bom. Mas não existe. Nem nos índios, os índios eles têm as regras deles, que é como se fossem as leis deles, mas não rola. Isso nenhum ser vivo, na verdade. Tudo é uma questão de equilíbrio. E tudo depende, pra tudo funcionar corretamente, tudo depende de regras. A ausência de regras gera o caos. Não, eu tô falando da ausência de punição, no caso. Por ausência de atos, você diz? Não, é ausência de punição. Tipo, a gente fala pra tu não fazer, mas ninguém vai fazer nada contigo se tu matar uma pessoa, por exemplo. Não existe punição. É praticamente impossível. Na minha opinião, eu acho que é praticamente impossível. Porque, tipo, tudo, é igual eu falei, tudo pra funcionar depende desse equilíbrio, nessa balança, digamos assim. O ser humano é movido a punição, é sempre. Cara, isso vem desde a infância, inclusive. Quando você faz uma coisa errada, você fica de castigo. Quer dizer, alguns pais que dão educação, né? Porque tem alguns que só Jesus na causa. Depois reclamam, falam, ah, meu filho, o que aconteceu? Pois é, o que aconteceu? O que será? Porque através dela você aprende, tipo, a distinguir o que é certo e o que é errado. E quanto mais cedo, melhor. Não, tu pode simplesmente conversar. Conversa também, tu aprende o que é certo e o que é errado. Não, sim, mas eu digo punição. A punição ela pode ser interpretada de várias formas. A conversa ela pode ser uma espécie de punição. Você, por exemplo, não poder jogar videogame também pode ser uma espécie de punição. Quando eu fazia coisa errada quando eu era criança, era assim. Ah, não vai andar de bicicleta, não vai jogar videogame, não vai fazer isso. E aprendi. Entendeu? E sou grato aos meus pais por conta disso. Se não fosse me ensinado isso, eu não iria ter... desde cedo, o discernimento do que é certo e que é errado e o que eu posso ou não fazer. Com base na experiência deles, obviamente. Aí, óbvio, tem pais que ensinam errado e tem pais que não, simplesmente não ensinam. E a pessoa se torna uma pessoa, né, sem caráter, muitas das vezes, sem também distinguir o que é certo, o que é rude, o que não é, o que é deselegante, o que não é. Às vezes a pessoa é deselegante e ela não percebe. Quando você tem isso desde cedo, pode ser através de punição e também diálogo, porque quando você dialogou, mas a pessoa teimou e continuou fazendo. Então aí você tem uma punição pra mostrar pra ela que o que ela falou procede, é certo, e ela tem que ouvir, entendeu? Lógico, os pais também têm que ouvir os filhos, porque os pais não são donos da verdade, os filhos também têm, até por conta da nova geração, outro ponto de vista, eles podem enxergar uma realidade que os pais não estão enxergando. Então, isso é interessante também. Cara, só um parênteses aqui rapidinho. Jogar esse jogo no Pro Controller, cara, é uma experiência muito gostosa. Agora, em compensação, quando eu joguei esse jogo, talvez seja por isso que eu não me desanimei de abrir. Porque quando eu abri o menu do jogo na época, só a única coisa que eu abri era horrível. O controle do Nintendo Switch normal pra você jogar esse jogo. Na minha opinião, né? Pro controle, ele toca, cara. Vai sair daqui.
Não vai sair daqui, não. Não, super recomendo. Aí, cara, comprando Nintendo Switch, a primeira coisa que tem que focar, jogar o controle. E faça igual a mim, tipo... O Switch tem que ser jogado na TV, tem que ser jogado na... Depende, o Switch Lite agora, o foco deles é pegar o público do 3DS. E agora eles são muito próximos, né? Tipo, vai lançar perto do Pokémon. No Pokémon. Curiosidade, eu fui abrir o Pokémon Let's Go aqui, não aceita o Pro Controller, tem que ser só o Joy-Con. Então, a pessoa quer jogar o Pokémon... Pokébola, não dá. Na verdade, em tese dá, mas eles não quiseram. Porque o controle, o Pro Controller, ele também tem o acelerômetro. Também. É. Não sei se no novo Pokémon eles vão aceitar, não sei, mas acho que não. Provavelmente não. É, mas o outro controlezinho é melhor pra jogar... É, pro Pokémon sim. Pra jogar o Pokémon, porque tu não depende de uma precisão tão absurda e tu não aperta tantos botões a toda hora. Não. Inclusive, só usa um lado, ou esquerdo ou direito. Sim. Você não usa todos os botões. E nem os dois controles. Um dos poucos casos que tem um controle menor é melhor pra esses tipos de jogos. Porque pra esse tipo de jogo, o controle tem que ser pequeno pra tu movimentar a mão da maneira que o jogo te pede, entendeu? Uhum. E tu não vai apertar vários botões ao mesmo tempo em sincronia com a tela. Tu vai só apertar uma vez ou duas. É muito menor a frequência de botões que tu tem que apertar. Sim. Fora que tu não precisa ficar segurando o botão pra colocar o dedo em cima de todos os botões pra movimentar ele rápido. Tu pode colocar o dedo inteiro em cima de um botão só. É muito mais prático. Uhum. Esses tipos de jogos são um dos poucos casos que o controlezinho menor é melhor. Raros casos. Um controle grande pra ficar balançando, porque o controle grande vai cansar mais tua mão. É mais pesado. Uhum. Eu gostei desse jogo, achei bem legal. Gostei do visual dele também. Uhum, bem legal. Bem da hora. É porque realmente você pode pegar e ir pra um outro planeta. Isso me lembrou No Man's Sky, por isso eu falei que essa menção de No Man's Sky. Sabe que existe só um jogo que é infinito, não tem barreiras e vai até onde a imaginação quiser? Minecraft? Não, Minecraft tem limite, tem barreira invisível. 30 mil blocos. Ah, tá falando pra baixo, né? Minecraft assim pra baixo, né? Eu tô falando um mundo de mapa mundial. Tipo, não é uma região como é o San Andreas, é o mundo inteiro. Imagina o San Andreas sendo o mundo inteiro. Uhum. O globo inteiro, o círculo, a bola, entendeu? Ao invés de ser só um plano. E qual seria esse jogo? RPG de mesa. RPG de mesa? Porque ele é jogado na. Porque ele é jogado na imaginação. Ah. O RPG de mesa é um jogo que tu tem um papel e tu anota os teus status, aí tu tem um mestre que vai te dizer e vai te contar uma história. Tipo, tem que estudar direito o jogo pra saber o que ele tá falando, como é que se joga. As pessoas que jogam RPG de mesa. Ah, tá, lembrei. O meu professor de matemática fazia isso, valia ponto, inclusive. Só que era pra treinar fatorial, possibilidade e tal. Ele tinha aula de RPG, era bem legal, cara. É verdade, realmente. É muito da hora. Porque você define as suas próprias características. É jogado dentro da cabeça. É jogado dentro da mente. Por isso que não tem limite. Você pode estar em qualquer lugar do mundo. Entendeu? Uhum. O mapa é mundial. O mapa não só é mundial, como ele pode ser da galáxia inteira. Porque o ser humano ainda conhece alguns outros planetas. Cara, o visual desse jogo aqui é muito bonito, cara. Falando em emulador e pra rodar um jogo que permitisse rodar o mapa inteiro, imagina o mundo real. O GTA San Andreas é uma escala um pouquinho menor no jogo do que é na vida real, sabe disso? Sim. Ele é inspirado na cidade real, só que ele tem muitos prédios iguais, muitas coisas iguais, muitas ruas iguais. Só é igual que GTA, a escala é um pouquinho menor. As coisas são um pouquinho maiores no mundo real.
Imagina ele em tamanho real, a cidade em tamanho real, em toda a cidade do mundo, todo mundo tem a barreira invisível do mar, por exemplo. Tu consegue atravessar o mar. Ah. Inclusive um parênteses, então tem rumores aí que falou de GTA. Pra fazer um GTA desse tamanho, tu teria que ter um processador gigantesco. Tipo, GTA já tem 50, 40, 30, 20, 30, 30 GB, né? Qual imagina quantos GB teria um jogo desse tamanho. Qual GTA você tá falando? 5, óbvio. O 5 tem PS4. 86 GB. 86 GB? É, no console é mais. No PC eu acho que 64, se não me engano. A Tati instalou recente também, é 64. Porque no console 64 tem... 64 GB. Imagina, isso é só uma cidade e é em tamanho menor do que a cidade real. Isso é só uma cidade. Imagina o mundo inteiro. Pra rodar um jogo de mundo inteiro, tu teria que ter um processador de um supercomputador, provavelmente. Ah. Mas aí eles resolvem isso de uma forma muito simples. Que é uma tecnologia mais velha que a minha avó. Sério, é muito antigo. O supercomputador conseguiria rodar uma cidade, mundo inteiro, falando nisso? Na verdade, não precisa do mundo inteiro. FPS, eu acho que ele não conseguiria rodar, não. Não, não precisaria um supercomputador. Por exemplo, The Crew da Ubisoft tem os Estados Unidos inteiro. Porém, pra fazer essa proeza do jogo ter um mapa dos Estados Unidos inteiro, de ponta a ponta, tá? Mapa inteiro, se não ouviu errado. Ponta a ponta. Como é que eles fazem essa proeza? Simples, eles usam uma tecnologia velha que funciona, que é o Draw Distance Technology. Que o mapa ele só renderiza quando você está perto. Então você não precisa ter um supercomputador, independente do hardware que você está usando. Entendeu? É, agora, óbvio, se você não quiser ter Draw Distance, e o problema do Draw Distance em alguns casos é que, dependendo da situação, sabe quando você está no mapa e as coisas spawnam na tua frente do nada? Isso é um Draw Distance. É, tipo, ele já tava ali, só que ele só renderiza mediante a sua posição XY próxima do objeto. Ponto de oclusão. No caso, a gente usa XYZAB. Então, o que acontece, tipo, em função disso? Você não precisa ter um hardware muito forte para poder renderizar isso, porque, de qualquer maneira, só vai renderizar quando você estiver perto. Se você se afastar, as coisas começam a sumir. Esse jogo aqui, inclusive, é um exemplo disso. É, mas essas coisas estão lá, os arquivos estão sendo registrados lá no sistema. Uhum. Só que isso você resolve com cloud. Agora, óbvio, né? Tem que ter banda, né? Mano, isso é uma cidade. Uma cidade é 64 GB. Uma cidade em tamanho menor, porque se fosse uma cidade do tamanho completo, a cidade completa do negócio, com todos os detalhes, todas as plantas, praticamente impossível. Provavelmente seriam 120 GB. Não, seria mais. Depende da qualidade também, né? Se for colocar 4K, coloca aí 200 GB, né? Porque 4K pesa mais. Por exemplo, sabe aquele jogo que eu tava jogando esses dias aí, que é com o Malto Gears of War? Lembra dele, o jogo? Cara, a gente não tem uma base muito certa desse cálculo, tem? Não, né? Não, isso é impreciso. A gente sabe que 64 GB é uma cidade em tamanho menor e com menos elementos. Tipo, não tem pássaros, não tem as marcas no chão, não tem as pessoas, não tem a textura 4K. Como que a gente mediria isso? Não tem como. Transpor isso? Não, tipo, tem, é impossível. A gente não sabe se colocar todos os pássaros, todos os detalhes da rua, todas as coisas, a cidade de tamanho normal, a gente não sabe quanto daria isso realmente. Quanto aumentaria? A gente pode estar falando 200 GB, mas pode ser 1 tera, por exemplo. A gente não sabe. É, só que tá, não vai saber também, porque esse cálculo varia de acordo com a engine que o jogo está rodando. Tem engine que gasta mais, tem engine que otimiza tudo. Por exemplo, a Unreal Engine é o caso, né? Tipo, eles otimizam. A Rockstar tem a própria engine, que é a Euphoria Engine. Isso é feito por engine, entendeu? Mas você tem que saber qual que é a engine que eles estão usando, e se for fechada, como é o caso da Euphoria, você não pode criar um jogo com a engine da Rockstar, por exemplo, fechado deles. A gente pode especular um valor, mas a gente literalmente não tem como saber até que o jogo seja feito, no caso. É. E é por essa e outras razões que muitas das coisas que são desenvolvidas nos jogos, até a produção final, algumas coisas são canceladas, são descontinuadas. Por exemplo, a Rockstar deu a nota uma vez, dizendo que desde muito tempo ela queria ter lançado, na época do, acho que GTA San Andreas, um jogo que você tivesse três personagens, né? O Michael, o Trevor e o Franklin. Só que não era possível por limitações de hardware na época, entendeu?
Então não é uma coisa de hoje, eles já queriam fazer isso há muito tempo. Eu acho que se a gente for analisar por esse ponto, nem mesmo um supercomputador conseguiria rodar um mapa do tamanho de Estados Unidos, por exemplo, tirar do mundo inteiro. É, não tem porquê também, tipo, nenhuma empresa investiria bilhões de dólares pra fazer um troço desse. Isso custa dinheiro, até porque só o GTA V custou 536 milhões de dólares pra produzir, é muito dinheiro. É metade de $1 bilhão de dólares, é muita coisa, cara. Meio bilhão, cara, mais de meio bilhão. É, e só desenvolver Los Angeles, Los Santos, no jogo. Não é... Mano, pra fazer um mapa dos Estados Unidos, eu acho que nenhum supercomputador conseguiria fazer. O The Crew... O The Crew faz isso, mas é com... Pensando nisso, eu perguntei, qual é a máquina mais poderosa que a gente tem no nosso planeta? É 10 supercomputadores juntos? Tentar rodar um jogo com os computadores inteiros do mundo inteiro? Que é um servidor? Como é que... Qual seria a máquina mais poderosa? Aí eu pensei, cara... É... A máquina mais poderosa que a gente tem na face da Terra é o cérebro humano. Teria que emular exatamente como é o RPG. Teria que emular na própria mente, igual aquele anime lá que roda o jogo na própria cabeça. O Sword Art Online. Aham. Uhum. A mente humana é a máquina mais importante que a gente tem. Apesar de tudo. A mente humana é a máquina mais potente que existe no planeta Terra. Apesar de tudo. Cara, esse jogo aqui... Rapidinho, um parênteses. Esse jogo me lembra muito No Man's Sky. Cada planeta tem um bioma diferente e tal. Muito... Muito No Man's Sky. Me voltando. Tem como medir a capacidade humana de emulação nesse caso? Não tem como medir. Não. É, em teoria, ilimitada. Eu diria que o supercomputador mais potente do mundo não é divulgado. E tá provavelmente na base militar dos Estados Unidos. E ninguém vai ter acesso, obviamente. E o supercomputador que teoricamente existe na Área 51? Cara, na Área 51 existe muita coisa, e não é brincadeira, tipo, é real mesmo. Porém... Em teoria existe um supercomputador lá, em teoria. É, tem teoria de alienígena. E pode confirmar porque ninguém tem acesso à Base 51, no caso. Vamos ver o que temos. Mas em teoria tem um supercomputador lá. Ah, tem até alienígena lá. Exato, em teoria tem até alienígena lá. Em teoria. Tecnologia alienígena. E você acredita realmente em alienígena? Tipo, você acredita realmente que tem alguma coisa lá na Área 51 que eles pegaram? Eu acredito que já descobriram isso há muito tempo, já tem sim, eu tenho provas. Quer dizer, eu não posso falar por aqui em live, mas eu não tô, né, não tô zoando, não tô falando sério mesmo. Mas... É, com receio de caos global, muitas coisas não podem serem divulgadas, assim como, por exemplo, a serviço de inteligência para presidente, seja do Brasil, seja do exterior. Mano, tu sabe que a energia nuclear, ela era uma forma de energia limpa, segura, que alguém ferrou com tudo e ficou mal vista para a população, sabe disso? Não. A energia nuclear, ela foi sabotada, cara. Aquele negócio lá da usina, que foi o que fez a população mundial ficar com medo de usar energia nuclear, foi sabotagem, velho. Eles ignoraram todos. Eu não falei a maioria, eles ignoraram todos os processos de segurança. Tipo, tava tudo correndo bem, a energia tava sendo produzida, tava tudo correndo perfeitamente bem. Aí alguém ignorou todos os sistemas de segurança, ignorou todas as medidas de segurança e aconteceu o que aconteceu. E aí que tá o detalhe, mas então por que que não divulgaram o nome? Porque tudo é registrado. Porque eles não queriam, é de interesse público, não existia uma forma de energia que superasse o petróleo, por exemplo. Quando há conflito de interesse é complicado, eu sempre digo isso. Havia um conflito de interesse porque a energia nuclear, ele ia substituir tudo. Ela ia quebrar todas as empresas de energia e de petróleo. Todas. Agora, por outro lado, por exemplo, tocou num ponto interessante. Por que, por exemplo, o estado da Califórnia nos Estados Unidos, eles estão dando incentivo fiscal agora para as pessoas que mudarem a energia para energia solar nas suas casas, colocarem aquela tecnologia da Solar City, que é do Elon Musk também, que no telhado ela capta a energia solar e a energia lunar também.
eles estão incentivando isso, porque em tese teria um conflito de interesse também, né? Não? Tem uma série, lá do que tinha no Netflix, que retrata bem a energia nuclear e o avanço que ela poderia dar à humanidade. The Travelers. Aqui no Rio a gente tem o Angra 1 e Angra 2. Acho que são as únicas do Brasil, se eu não me engano, né? Cara, energia nuclear é muito segura se tu não fizer merda. Não tem como dar errado se tu seguir todos os protocolos. É, não. Tipo, ela é extremamente segura, extremamente limpa. O único risco dela é da explosão, óbvio, e da se vazar da radiação. Mas não existe esse risco se tu seguir todos os protocolos de segurança. Esse risco não existe, cara. Existe as medidas de segurança para isso. Não vai acontecer isso se tu seguir elas. É simples. Exemplo, tem vários aí no mundo, inclusive aqui do Angra 1 e Angra 2 do Rio, que nunca teve nenhum problema. Sempre seguiram todos os processos. E por sinal, quem tá ouvindo a live, quem também tiver curiosidade, tem um vídeo do Iberê Tenório do Manual do Mundo aqui no YouTube, que ele foi a Angra 1 e Angra 2, teve algumas áreas que ele não pôde conferir, obviamente. E ele mostrou tudo, nos bastidores, o processo de segurança, bandeira do Brasil. Você olha, você nem parece que você tá no Brasil. A quantidade de exigências, de controle, segurança, redundância, tudo. Mano, tem que ter tudo. Parece que tá em outro planeta, tá? É bizarro. Então dá uma conferida, é só de estar... energia nuclear tem que ser assim, velho, tem que ser restrito. Então pesquisem, gente, manual do usuário. Ó, o manual do usuário. Tipo, manual do mundo, manual do usuário é outro blog na internet. É, foi o manual do usuário, que é um blog também que eu acompanho. É, a energia eólica, energia... É um negócio que é extremamente perigoso se tu não seguir os protocolos de segurança também. E isso sim pode destruir o planeta inteiro, é aquele colisor de partículas lá. Ah, é verdade, isso é verdade, verdade, verdade. Aquele colisor de partículas é uma tecnologia extremamente perigosa. E que pode dar ruim. A energia nuclear não tá ali, está muitos anos atrás em questão de periculosidade. Os processos de segurança, eles são facilmente entendidos à medida que tu estuda eles, mas os de antimatéria não são, não. É facilmente entendidos. Tem que ter PhD em física para entender os processos de segurança. Isso é uma coisa que eu falo para as pessoas, tipo... Ai, caramba, bati aqui. Que, tipo, muitas das coisas que a gente vê ao nosso redor, as pessoas não param pra pensar, primeiro, a complexidade, e segundo, que há conflito de interesse em mudanças, tá? Por exemplo, em termos culturais, não tô falando isso pra menosprezar ninguém, mas a França, por exemplo, detesta mudança. Literalmente, seja ela qual for. Pode ser pra melhor ou pra pior, não gosto. Mas não é todo mundo, tá? Não tô generalizando, mas é verdade. E aí que tá, como é que você faz esse processo de mudança no mundo? Porque, na real, você tem... E não é só a França, né? É porque me veio na mente que agora. Eu vou contextualizar porque que eu tô dizendo isso. Você tem já fonte de energia renovável há muito tempo. Já é mais do que sabido sobre isso. Porém, há conflitos sim de interesse de, primeiro, empresa de energia elétrica, segundo, outros também, petróleo e tudo mais. Pra utilizar... Cara, descobriram recente, acho que foi um brasileiro, inclusive, que é um brasileiro e químico, ele foi preso. Descobriram que se usarem água com outra coisa lá, você consegue abastecer sua moto. Água. Ele foi preso. Ele tava vendendo isso. Entendeu? E não tô inventando, pode pesquisar aí no YouTube aí, tem... Ou se vocês conhecerem um professor de química, alguma coisa assim, vocês podem mandar e ele vai confirmar pra você. Falar, é verdade. Tem como, sim. Eu tenho que comprar o troço aqui. Ah, tá, com o Warburg Chip. Conflito de interesse. Warden Artifact.
se eu compro uma garrafa de água, eu posso pegar a garrafa de água tranquilamente, não é? Sim, era só. Se você comprou uma garrafa, você pode vender, sim. Era propriedade sua. Se eu compro um videogame, se eu quiser vender, eu vou vender. Inclusive eu vou fazer isso ano que vem quando eu chegar a nova geração. Então, você eu vendo, não é proibido por lei de vender nada que você pagou por, certo? Desde eu paguei, é meu, eu tô vendendo, é simples assim, certo? Desde que não seja nada ilícito e tipo ilegal no país de ori, não, não tem problema. Não, tipo, eu tô falando água, é, não. Videogame, tudo isso que é vendido por comércio, que não é proibido pelo estado de ser vendido. Uhum, não, tem um problema. Por quê? Se eu misturo água com um negócio e vendo nas ruas para abastecer o carro, eu não posso ser preso por isso, posso? Não pela lei. Não pela lei, mas aí eles pegam outro argumento que você tá, pode causar risco para não sei o quê, risco de vida, matar a pessoa, porque não é seguro, não é certificado pela ano não sei o quê, agência nacional de alguma coisa, eu não lembro qual que era, não é NTT, não, é outra coisa, de petróleo. Ai, meu Deus, bati aqui. Nossa, eu levei uma pancada aqui agora com minha nave aqui, meu Deus. Mano, eles não podem te prender por isso. Quem acha que não é seguro, não compra, simples. É, eu meu ponto de vista, tá? É... Se tu acha que não é seguro, usa. E a pessoa que te vendeu... A pessoa que comprou acabou morta, aí é outra situação. Por que que é outra situação? Porque aí seria crime de homicídio culposo. Quando não há intenção de matar. Quando não há intenção de matar, mas tu matou, foi tu que matou. Essa, aí tem um disclaimer, essa menção, quando não há intenção de matar, aí o pessoal pergunta, como é assim, não há intenção de matar, mas havia? Quando diz, é um termo jurídico. Quando diz quando não há intenção de matar, é só interpretar. Quer dizer que foi indireto. Você fez alguma coisa. Até porque se você foi preso por quando não há intenção de matar, se você foi preso, que você fez alguma coisa. Se não há intenção de matar, você não seria preso, se você pegar literalmente pelo pé da letra. A interpretação que se dá é, você fez algo, só que quando não há intenção de matar, esse algo foi alguma coisa indireta que você fez, que resultou em uma violação que vai gerar, assim, uma penalidade. Seja ela... Menor do que homicídio culposo. Menor. E tem um doloso também. Que é o oposto, no caso. O homicídio doloso é mais anos de cadeia, o homicídio culposo é menos. Só que, na verdade, ambos, dependendo da situação, eles podem ser anulados, recorridos ou postergados. Vulgo que eles. Aí eles usam outro termo, que é promulgado. Haja termo. Tipo, tem tanto tempo que você fica. Cara, o que eles estão falando? Acho que deveria existir um próprio idioma, tipo, é engraçado. Você ouviu falar nesse jogo já, homem? Starlink Battle of Atlas ou não? Não? Tá na Steam agora, eles lançaram em abril, nem sabia que eles lançaram na Steam. E aí eu não sei. Eu não sei se esse jogo tá disponível pra console também, tipo, além do Switch. Talvez só PC e Switch, eu não sei. Ah, se tá na Steam, deve tá no Xbox e coisa também. Lógico. Você tem um emulador na Steam hoje? Lógico, o gráfico desse jogo aqui no Switch é bem inferior do da Steam, óbvio, né? Porque o Nintendo Switch tem limitação de... Primeiro, 4GB de RAM, né? Começa por aí. É um NVIDIA Tegra 4, que é a placa de vídeo dele. Então, óbvio que vai ter... Um negócio mais pixelizado aqui e tal, mas não tem problema. Sabe o que você falou? Que tem um programa de emulador de jogos antigos na Steam. Ah, sim, sei. Sabe que emulador não é muito bem visto não, né? Aham, no PS4 também tem, mas são jogos licenciados, no caso. E a Nintendo anda banindo vários sites aí, e emuladores aí. Não, esse emulador é um emulador universal e tu cria teu próprio emulador. Ele emula tudo. Ele emula todos os jogos da Nintendo, inclusive. Legalmente falando, a Nintendo e qualquer outra empresa não pode barrar, por quê? Como que a Nintendo ou qualquer outra empresa barra? Se tiver vinculando algum produto daquela empresa, mas não tá. Eles adorariam barrar, mas não tem como.
tivesse, por exemplo, se esse emulador já tivesse um jogo da Nintendo ou qualquer outra empresa, aí sim seria barrado. Que é propriedade intelectual. Já tem, pô. Ele emula jogos da Nintendo, vários deles. Não, não, não. Eu digo se ele já, junto com ele, viesse já pré-instalado os jogos da Nintendo. É isso que eu tô dizendo. Você tem que aí não tem. É, você tem que baixar o arquivo. É, você tem que baixar por conta própria. Porque se viesse, aí seria barrado. Entendeu? Mas como não vem, aí não é barrado. A interpretação é que é um software. É a pessoa que vai distinguir o uso que ela vai fazer dele. Logo, ela não pode ser punida por tal. É o juridiquês de sempre que eu falei, né? Então, o programa não é o problema. Eles têm que atacar os caras que fazem os jogos, então. E aí é muito mais difícil de se registrar, porque tem várias pessoas que fazem o mesmo jogo e salvam, e jogam em sites diferentes. E aí é bem mais difícil que você passe por aqui. É. O problema é... Tem até uma polêmica sobre isso. Então, o problema é... Tá. Beleza, tipo, não tô defendendo não, tá? Porque eu pirataria errado. Só que o emulador, aí que tá o outro problema. O emulador, ele consegue rodar os jogos são feitos por outras pessoas, e esses jogos, eles não são monetizados, ninguém vende esses jogos. É, mas... Esse que tá o problema, mas não monetiza. Aí é isso que eu ia te falar, esse é o ponto, né, que dá a polêmica, né, tipo... Tá, beleza, igual, a pessoa quer jogar o jogo, ela não queria cometer o ato de pirataria. Mas aonde ela vai encontrar pra comprar, se ela não encontra? Entendeu? Esse é o problema. E não tô defendendo a pirataria, que fique bem claro pra que as pessoas me interpretem errado. Mas... princípio de pirataria, ele envolve a palavra venda. E não existe venda de jogos de emulador. É aí que tá o problema. Não pode ser considerado... Depende. Legalmente falando, depende. Como assim, Juan? Depende. Imagina, se você tem um site de emulador e esse site tem anúncios, seja de qual for, GoAdsense, alguma coisa assim, isso é considerado como venda. Mesmo que com o arquivo do jogo você não ganhe nada, mas você está ganhando dinheiro com o site, logo é uma venda. Em termos jurídicos, eu estou falando. Em termos objeto direto, tipo você conversar com a pessoa, não, não é a mesma coisa. Mas em termos jurídicos, é a mesma coisa. Porque a interpretação é a mesma, você está oferindo lucro, entendeu? É bem complexo isso, mas como eu tô por dentro de algumas coisas em relação a leis... Tu acha que eles têm esse negócio? Os caras que fazem emulador não tem nada no site deles, não tem propaganda. De propósito. Não, geralmente eles sobrevivem com donations. É. Os caras que fazem esse tipo de negócio, eles tentam evitar ao máximo qualquer tipo de lucro, qualquer tipo de receita, inclusive de anúncio. Ah não, de anúncio sim, mas eles sobrevivem com donation. Donation. Uhum. De várias moedas do mundo inteiro. Como é que barra algo que em barra isso barra basicamente? É. Por exemplo, a Nintendo, por que ela recentemente ela começou a tacar bomba nesse pessoal? Porque ela lançou... Vou mostrar depois aqui, que daqui a pouco eu vou encerrar a live. Vou continuar no Discord, mas eu vou encerrar a live. Já tem 2 horas e 50, 2 horas e 50 minutos de live. Mas é porque ela lançou o serviço dela, Nintendo... Como que era? Acho que era alguma coisa... Nintendo Entertainment System. Que é só pra quem tem Nintendo Switch online. Como que tu combate essa pirataria, entre aspas? Tu oferece um serviço melhor. Exatamente, a Netflix surgiu por conta disso, na real. Tu oferece um serviço melhor, é simples assim. Um serviço que é mais completo e que tu paga um preço mais barato do que tu tá cobrando geralmente. E aí vai ter gente que vai lá pra pirataria, entre aspas, mas vai ter muita gente ainda que vai comprar de ti. Não. Tu muda a mentalidade das pessoas, tipo, tu não vai mudar a mentalidade de todo mundo. Tem gente que simplesmente não quer pagar e vai pagar nunca. É. Mas a maioria, tu consegue atingir a maioria pra incentivar que as pessoas comprem pelo menos 55% do mercado, que compra pirata, digamos assim. Tu consegue reverter 55% deles em pessoas comprantes, em pessoas pagantes, melhora o teu serviço. Uhum. Por exemplo, tem alguns argumentos de algumas pessoas que elas falam, mas isso aí tem relação à classe social. Nem
sempre. Eu já vi pessoas, inclusive, que são milionárias, em contato com as pessoas que, inclusive, bom, não vou falar, mas pessoas próximas a mim. Próximas, eu digo, não converso com ela todo dia, mas digo em distância mesmo. Que chega e fala, ah, não, vou craquear isso aqui, vou craquear isso aqui. Ou seja, a mentalidade dela continua sendo a mentalidade imbecil. Porque, tipo, na realidade, eu tô falando mesmo, tá, gente? Não tem problema, não. Aí, Ed, seja bem-vindo. Mas não tem Juanito aqui, tá? Desculpa. Porque, cara, a pessoa ela tem condição financeira de comprar o software. Ela sabe que ela tem que fazer o certo, mas ela tem que fazer o errado. Entendeu? Então, aí não é questão de dinheiro. É questão, realmente, de falta de vergonha na cara mesmo. E aqui eu falo mesmo, gente. Aqui... É isso aí. Faltou 10 minutos aqui, era só pra pelo menos a maioria dá pra atingir. Era assim com o PS2, cara. A maioria dos jogos de PS2 eram vendidos piratas no Brasil. Depois que lançou o PS3, que ficou mais caro, as pessoas passaram a comprar mais jogos de PS3. Entendeu? Por que no PS2 era pirata? Porque não tinha original no Brasil também. Queira vos lembrar que a Sony não vendia jogos físicos no Brasil do PS2, nem do PS1. É porque o Brasil ele se enquadrava numa wishlist, numa lista lá de países. A pessoa, e olha que o brasileiro é acostumado a fazer a coisa errada. E mesmo com o mercado já acostumado, a Sony conseguiu converter mais da metade do mercado para pagantes. Ah. Mas na verdade é que o brasileiro tem essa questão cultural que é terrível, tenebrosa. E eu detesto, é uma coisa que eu envergonho. Tem uma coisa que me envergonha. Mesmo num país que tudo é sacanagem, tudo é putaria, não. Ainda assim tu consegue converter, mesmo no pior dos casos. Eu não acredito nisso, na real. Sempre foi o pior dos casos, porque ele foi o maior consumidor de jogos piratas do mundo, se eu não me engano, no Brasil naquela época, no PS2. Não, teve um outro, eu pesquisei isso depois. Em proporção de. Na realidade, eu não acredito que é o Brasil. Em proporção de número de habitantes, sim. Tipo, ah, pode ser que a China tenha vendido mais, mas lá tem mais pessoas. Mas em proporção de número de habitantes, o Brasil foi ou o maior ou um dos maiores na época do PS2. Pois é, quando o pessoal fala. Em proporção de habitantes. Quando o pessoal fala o Brasil é um país, sempre foi um país assim, avacalhado. Não, eu não acredito nisso. Não acredito que isso é possível de se mudar sim, desde que seja conscientizado. Foi mudado, foi completamente. A metade do mercado, na verdade, acho que 60% daquele mercado que comprava pirata e gostava e estava acostumado a comprar pirata. Migrou pra não comprar mais jogos piratas. Sim, exato. Hoje em dia as pessoas sabem o que é certo, né? Quer dizer, geração atual, que eu digo. Conseguiu mudar a realidade do Brasil, tu não vai conseguir mudar o resto já está mudado, o resto nem precisa mudar. Entendeu? Eu tô falando isso no pior dos casos. No pior dos casos, tu consegue fazer a pessoa que compra pirata, entre aspas, ou não, comprar legal, se o teu serviço melhora, no caso. É porque na realidade eu vejo assim umas coisas muito interessantes. O brasileiro ele tem uma coisa que me irrita, que é hipocrisia. Mas ele é o primeiro a fazer errado, entendeu? Ah, tem corrupção, mas ele é o primeiro a pegar e tentar pagar pra não ser multado, fazer essas tranqueiras. Acho muito interessante, né? Hipocrisia reina, entendeu? Então, enquanto não acabar essa desgraça, se tiver o tempo, não melhora, entendeu? Desculpa o descarrego. E muita gente, mas metade dessas pessoas que tu diz que tem hipocrisia, elas fazem o ato de errado pra compensar os outros atos de errado. Elas não fazem o ato de errado porque elas querem e se sentem bem. Não. Tem claro, muita. Tem elas muita... se sentem bem. Algumas sim. Algumas não, se tem muita bem, gente pode, que faz o que quer mas mesmo. Mas muita gente faz pra compensar o errado. Se não existisse o errado, elas faziam certo. Tipo, tem muita gente que pensa assim. Tem muita gente que acredita nisso que eu tô falando. Se mudasse os padrões, se mudasse as coisas erradas, elas mudariam junto. É fácil, entendeu? Muita gente faria isso. Ah, hipocrisia, porque tu tá fazendo a coisa errada, mas tá fazendo a coisa errada porque outras pessoas estão fazendo a coisa errada. Na medida que as pessoas fazem a coisa certa, tu começa a fazer a coisa certa. Depende. Também. Tipo, pode ser hipocrisia isso, pode até ser hipocrisia, mas tipo, as pessoas mudam, elas têm a capacidade de mudar. Outras pessoas não têm essa capacidade, sim. Outras pessoas fazem porque querem realmente, porque são realmente hipócritas. Sim, e outras nem sabem, né? Mas eu tô dizendo o seguinte... se fosse assim, imagina, então se eu jogar da ponte, vai todo mundo que tiver perto vai jogar também? Meio que contrassenso. Mas o que eu acho é o seguinte, tem pessoas que têm mente aberta e muda porque vê o que é certo e muda de opinião. Porém, grande parte das pessoas de poker não são assim. Eu sei que eu tô falando, eu convivi com pessoas de todas as classes que eu imagino. A hipocrisia que eu falei aí, a hipocrisia que é realmente hipocrisia e a hipocrisia que é uma sub-hipocrisia, que ela muda.
Eu conversei e lidei com todas as classes sociais que você puder imaginar. Classes sociais e econômicas. Tem de tudo, eu digo isso por verdade, tem de tudo nesse Brasil. Entendeu? E eu me afasto, obviamente. Eu não tenho problema nenhum em me afastar de pessoas que eu vejo que não são pessoas legais. Ih, já fiz tantas vezes. Já virei PhD já nisso, já, inclusive. Se as pessoas que não têm a acreditar em nada. Eu não tô falando interesse. Não, não tô falando isso. Tô falando em questão de mentalidade. Me afasta. Que joguinho show. Sim, cara, esse jogo é incrível, Ed. Tava falando, eu comprei esse jogo, acho, ou início do ano passado. Não, início do ano passado. Final do ano passado, ou início desse ano. Aê, morreu! E eu nunca joguei. Esse jogo tem vários planetas, sabe? Tipo, esse jogo me lembra muito No Man's Sky do PS4. Por exemplo, só que os planetas são bem pequenininhos. É, os planetas são bem pequenos. É que o jogo em si é pequeno, né? Um planeta aí nesse jogo não dá nenhuma. A cidade de San Andreas do GTA V. Não, até porque esse jogo tem 13 GB, né, gente? Pelo amor de Deus, né? Tipo, 3 GB não dá pra colocar muita coisa nisso. Né? Tipo, e pro Nintendo Switch, né? Imagina, tem que ter cartão de memória e tal. Então, pra console portátil, acho que não seria uma boa eles colocarem um jogo assim tão pesado, mas sei lá. Olha o planeta, parece a Terra. Será que é a Terra? Não. Tem outros planetas aqui nesse jogo que é parecido com a Terra. Aquele lá, ó, tem um delay pra você, aquele lá. Tem um outro lá também, ali. Legal quando eu aponto, depois eu vou descobrir isso, quando eu aponto o nome do planeta mais perto, aparece o nome. Tem Fast Travel também, que é tipo viagem rápida, mas eu não gosto. Prefiro a emoção mesmo de apertar o botão aqui pra ir na velocidade da luz. Pikachu. LOL. Olha, 3 horas de live. League of Legends, mano. League of Legends. Não, LOL. O Ed é pro player League of Legends, tá? Deixando claro aí. Não, era não, o peixe que era, na verdade. Não, mas o Ed é mais. Não, o peixe que é bom. Não. O peixe é level 100 e pouco, o Ed não é nada. Você acredita no peixe? Claro que acredito. Tô brincando. No peixe. É, level 100 e pouco. O peixe não deve ter nem conta acima dos 60, que eu me lembro. Senão ele tinha jogado com a gente naquele dia. O peixe não é nem um peixe. Peixe jogador de LoL de verdade, o Ed não é, porque ele não tava com a gente naquele dia. Não, o Ed é jogador de LoL, sim. Nada. Eu sou pro play e morri bastante em joguinhos. Esse sou eu, Ed. Ai, ai, ai. Esse jogo tem pra Steam, mas eu achei ele caro na Steam, gente. Tá custando R$200 na Steam, a versão Deluxe Edition tá custando R$250. O jogo lançou em abril desse ano pra Steam, mas eu tinha quase certeza que lançou ano passado. Pra Nintendo Switch. Eu paguei $20. Eu acho que o Titan tem aquela sala dos desenvolvedores. Teoricamente, sala dos desenvolvedores. Como é que é? O jogo que eu tava jogando, o Titan Quest, ele tem aquela versão de aniversário, ele tem a sala dos desenvolvedores lá. Eu tô farmando aquela sala. 200, meu Deus. Sim! Pesquisa depois, Ed. Coloca aí o nome do jogo: Starlink Battle of Atlas. Você vai ver que tá aí durante chat. Já é meia-noite 3. Eita. Você não vai dormir, não? Pô. Réveillon, gente. Novo dia, 23. Hoje é terça. Bem-vindos. Vou. Terça? Terça. Terça-feira. Aí, terça-feira, pô. Eu tenho que farmar minhas caixas no front. Eu tô atrasado de novo. De novo. é todo dia isso? Não. Atrasado. Sai. É todo dia isso? É o quê? Não, ontem não deu. Aí, ó, como ontem não deu, eu vou ter que fazer hoje. Ah, entendi. Preguiça aí matou ontem. Cansaço também. A idade também. Brincadeira. Na moral, tô abrindo meu Overwatch aqui como? Com aquela sangue de querer acabar logo. Ai, meu Deus. Eu acordei, aliás, fui dormir 11 e pouca da manhã. Não abro o Overwatch nem mais pra jogar, cara, só abro pra farmar, velho, que absurdo. Vergonha. Eu odeio, cara, eu tô com ódio de Overwatch e eu continuo jogando essa merda, que droga, velho. Eu perdi, cara, eu fiquei 2 dias sem jogar pra tu ver a vontade que eu não tenho de jogar. Eu só tô voltando porque eu prometi que ia fazer um especial de 10 mil caixas e...
pelo jeito vai ser daqui a 11 anos. 11? Vai ser daqui a 15. Não, 16, pelo jeito. Caramba. Vai ser daqui a 16 anos, porque eu tô atrasada. Eu já tava atrasado, agora eu tô mais atrasado. Eu queria fazer um especial daqui a 10 anos, não vai dar não. Não vai dar não, tá tudo atrasado. Tá tudo ferrado aqui já. Faltei 2 dias na farmação de caixa, velho. Tá maluco? 2 dias sem farmação de caixa. Sabe o que é 2 dias, né? Sem farmação de caixa? Se fosse minha avó, ela perguntaria a primeira coisa. Primeiro, o que é farmácia? 2 dias sem fazer nada no Overwatch. Sem entrar no Overwatch pra farmar de caixa. Isso é muita coisa, velho. Pra mim, faz 2 semanas que eu nem abro o Overwatch. Então é mais tempo. Só que tu não prometeu pegar a caixa, seu puto. Tu não tem a meta que eu tenho. Demônio. Eu não tenho meta. Não dobro metas. O que você tava jogando, Ed? Eu vi que você tava jogando um jogo. Nós vamos deixar uma meta em aberta. E aí, quando a gente atingir a meta, a gente dobra a meta. Tem total sentido, né? Se eu fosse professor eu de português. Eu estou saltando a mandioca. Se eu fosse. O milho. Se eu fosse. Eu estou saltando a mandioca com o milho. Se eu fosse professor de português, eu chorava. Eu cavava um buraco na terra e enfiava minha cabeça lá dentro. Porque. Como é que você, tipo, não vai deixar a meta. Não vai criar uma meta, mas. Quando atingir, vai dobrar. Se a meta não foi criada, como é que você vai atingir? Enfim. Às vezes acho que eu que sou doido. Eu ainda tô jogando Minecraft com mods. Tô assistindo a live pelo conseguiu celular. Conseguiu baixar lá o bagulho? Achar o quê? Ah, aquilo lá eu desisti. Depois eu baixo aquele negócio. Aquele pra Minecraft, né? Aquele negócio de mod. Desistiu! Que troço parou. Arregou. Vai, oi. Aquele negócio parou em 99%. Depois eu vou abrir. Não consegue, né, Moisés? Não consegue, né, Moisés? Desenho o arco-íris. Arco-íro! Um quê? Um arco-íro! Ai, meu Deus. Mas o Ed é pro player em Don't Starve Together e... O que mais? Minecraft? Minecraft! Ele é pro player também em... Gameplays! Aqui com vocês, mais um aqui. Em League of Legends. League of Legends e também tem outro jogo também. Ah, Terraria. Como que eu posso esquecer? Terraria, né? Terraria Demônio. Terraria. Eu só joguei uma vez Terraria, sabe? Bem certo. Miniscraft, cara. Miniscraft é um negócio. Terraria é demônio. Eu acredito que eu acabei esquecendo de algum salto, que vamos usar depois. Tu já assistiu os vídeos de Enigma do Cellbit? Eu não assisto mais o Cellbit, eu assisti quando era pequeno, não assisto mais não. Parei de assistir vídeo de Enigma do Cellbit, tu vai gostar. Na Twitch eu acompanhava uma coisa assim ou não, outra. Não, no vídeo do canal mesmo, assiste aí, Cellbit e Enigma. Ó, o Ed comentou na live, ó. Terraria igual Minecraft 2D. Terraria igual a Copa de Minecraft piorada. Eita, polêmico. Polêmica. Streamer afirma que Terraria é a Copa mal feita de Minecraft. E mais notícias, que? Ah, depois eu vou parar no Treta News. Né? Ei, mas que boss difícil pra cacete. Tipo, eu tô tirando os pontos aqui, 18, 140, que eu tô jogando as duas armas aqui. É exclamação treta, tem esse comando aqui no canal. Coloca aí, Ed, exclamação treta. Esse comando é pouco usado, o queijo que usou esse ah. O queijo tava testando os outros comandos. Ataques de gelo que vão pelo chão contra uma nave. Faz todo sentido, jogo. Todo sentido. Total. Você vai acertar tudo. Angélica, tá no YouTube. Angélica, como tá o Luciano? Bonito. Não, desculpa, isso não existe, é a teoria da conspiração.
É treta, Ed, treta. Não, não, exclamação treta. Ele não vai digitar exclamação treta, ele já digitou. Inclusive o moderador aqui consegue criar comando, tá? Mas enfim, não vou dar ibope não. Olha, o Ed é moderador e consegue criar comando. É. Eu vou colocar cooldown nesse comando, hein? Vou colocar limite de pouco de uso. Isso é spam. Ai. Ice gigante. É, gelo gigante. Destruiu o boss. De gelo. E aí, caramba. Pikachu do rabo azul. Você já ouviu falar do lendário? Ed, eu encerrei a live de 24 horas jogando Ben 10, cara. Você tem ideia que é isso? Ben 10, cara. Essa vida sendo desperdiçada aí. Cara, Ben 10 era tão bom. Sabe um jogo que eu gostei? Que é um jogo simples, que não teve aí a mesma quantidade de dinheiro investido que nem Naruto? Eu tenho que jogar, o jogo voltar do Ben 10, jogar... O jogo do Ben 10 ficou uma porcaria porque não teve a quantidade de dinheiro investido. Ai, meu caralho. Jogou até mais um gelo gigante. Ai, mais um dos jogos que não teve a quantidade de dinheiro investido que nem Naruto e que foi melhor que o Ben 10 foi o Avatar Lenda de Korra. Foi mais um jogo. É custa R$40, na PC, inclusive. Eu comprei todos os Naruto. Ah, Juan, você jogou algum? Ah, não. Na verdade, sim, eu joguei um Naruto uma vez e tipo. O jogo de luta não é pro Juan, não, mas. Tipo. Na verdade, eu joguei já Mortal Kombat 10 e também o Street Fighter. Mortal Kombat! Na Twitch, no caso. Ah, e Ed, e e-mail. Update. Recebi mais um e-mail da Twitch, por isso que eu falo, que esse pessoal é muito maluco, né? Pessoal maluco, né? Pelo menos é o que tá escrito lá, tá? A minha conta vai ficar suspensa por 15 dias, ou seja, depois de 15 dias ela vai estar de volta. Cada hora eles falam uma coisa, uma hora é 48 horas, depois de 30 dias, depois indefinido, agora voltou pra 15 dias. E eu pergunto, por que continuou pra 15 dias? Era pra voltar instantâneo, né? Se não tem nada errado, enfim. Mas não dão satisfação, não dizem por que vai voltar em 15 dias. Cara, eu desisto. Eu já falei, eu não volto a fazer live lá. Pra mim só é importante pra poder comentar. A falta que eu sinto, sei lá, a Tati tá comentando uma coisa, o Duck, o Morton, o Leon, amigo alemão lá, o da camisa vermelha. Tipo, e eu não consigo comentar. Tipo, não consegue, né, Moisés? Isso me irrita, tipo, porque, sabe, eu queria participar, mandar uma mensagem, interagir, não consigo. É só isso. Tá? Nem bits eu vou mandar mais, eu vou mandar só donation na mão. E detalhe, na BGS, a Twitch, ela me convidou pra ir no stand deles. Eu não vou comparecer, como forma de repúdio, inclusive. Vou estar só no stand do YouTube, da Activision, da EA, da Sony, da Microsoft e vai da... Vai estar no da EA, cara. Da Bethesda, sim. E também da Nintendo. A Nintendo vai ter stand esse ano. Vai estar no da EA e não vai estar no da Twitch. Que absurdo. Claro que não. É um repúdio total. Que absurdo, cara. Absurdo que eles fizeram comigo. Que absurdo, e aí, cara? Cara, acredite se puder, o suporte da EA é muito melhor que o da Twitch. Ah, mano, como é que você sabe? Eu já usei uma vez o suporte do Oregon, que eu tinha comprado um jogo, só que por algum motivo não atualizou a biblioteca do Oregon. Há muito tempo, isso aí, ó, estamos falando na época... Ah, lembrei, 2014, quando eu comprei o Plants vs. Zombies Garden Warfare, o primeiro, pro Oregon. E não atualizou. Cara, eu abri um chamado lá no suporte deles, tá? E aí eles me recomendaram, tipo, em sequência, tipo, levou 15 minutos eles me responderam. Eles me recomendaram fazer o quê? O suporte da EA é melhor que o suporte da Twitch. Vamos rir juntos, Ed. Tô falando sério. E aí automaticamente eles abriram um outro protocolo e abriram um chat, tipo, pra mim. E falou, cara... Diz isso pro pai banido, seu puto. E resolveram na hora o problema. Resolveram depois de 2 anos. Não, 2 anos não, literalmente na hora. 2 anos, o país inteiro banido. Não, eles resolveram o meu problema e o jogo já tava na biblioteca. O teu problema? A maioria dos outros participantes não.
Pô, você pode dizer, para mim, a EA tem um ótimo serviço de atendimento, melhor do que o Twitch, aí beleza. Agora, dizer que o serviço da EA é melhor não, do serviço que o Twitch, serviço de atendimento da atendimento. EA melhor do que o Twitch, pelo menos... pra ti pode ser, pra ti pode ser, meu querido. Pelo menos pra mim. Você pode, coloque na frase um bem grande, para mim. Não fale do serviço como um negócio completo, tá? Porque pra muitos, pelo menos eles respondem, né? Né, Twitch? Pelo menos para eles respondem. Mim. Coloque na frase um bem grande para mim. Eles não ficam mandando toda hora, mandando spam praticamente, mensagem automática. A LOL Edge colocou agora, treta. Você gostou desse jogo, Ed? O que você achou? Gráfico é bonito, né? Por mais que no Nintendo Switch o gráfico é um pouco zoado. O gráfico é um pouco zoado. Em inglês eu não consigo traduzir treta, porque não tem sentido, eu tive que adaptar. Mas é óbvio, tipo, o Nintendo Switch tem limitação de hardware, então não vai ser aquela coisa linda, maravilhosa, mas enfim, dá pro gasto. Demônio, só tem demônio. Serviço tem. Todo serviço é uma porcaria. Mas em porcaria é esse destaque. É, falando de porcaria. Bom, no... deixa pra lá. 2 anos, João! 2 anos! Falando de porcarias e porcarias... País inteiro! Entre eles e dois eles, anos. Um é melhor que o outro, né? Ah, o daí é pior, quer dizer... É, o eles daí respondem, consegue ser pior. Eles respondem e-mail. Na Twitch, levam 2 semanas e ainda mandam mensagem automática. Eles respondem? Certeza! Coloco bem grande para mim nessa frase. Claro, porque fui eu que abri o chamado. Agora, se a pessoa não abre o chamado e quer que responda, é sacanagem, né? O quê? Não abriu chamada? Você já abriu algum chamado aí? Milhões de chamadas todos os dias não foram abertos? Não, imagina, que isso. Qual foi o problema que você teve com a EA? Eu não tive problema nenhum. Então? Eu não jogo mais de hoje nos programas da EA faz muito tempo. Ah, mas eu não entendi, velho. Como é que você pode votar candidato se você não abriu nenhum chamado com ele? Ai, velho. Eu posso votar porque a própria EA se pronunciou sobre o país banido e disbaniu depois. Por isso que eu posso votar, porque os dados estão todos online, confirmados com 100% de certeza que aconteceram. Só por isso. O que eu falei hoje mais cedo? O problema toda empresa tem. A questão é como que a empresa lida para resolver o problema. Você acha que a minha empresa não tem problema? Tem problema. Esquece a porra do país inteiro, deixa ali e que se explode. É a mesma coisa a questão do... Resolveram, não resolvendo, basicamente. Da Twitch. Tipo, acontece um problema, resolveram? Não. E aí? Aí você qual sabe se... Qual acontece o problema aí na EA? Resolveram? Nunca. Aí você consegue saber se a empresa é boa ou não. Entendeu? Cara, é a mesma coisa. Tipo, a questão é o seguinte, a por empresa... Por isso que a EA foi votada a pior empresa do... Pô, 2 anos seguidos, seu puto. Por causa desse serviço de atendimento que nunca era feito. A questão é a seguinte, tipo, a forma de atendimento da que é bom pra um não vai ser bom pra outro, até porque tem questão de personalidade. Isso pra qualquer coisa. Banco. Você pode ser muito bem atendido e o outro falar, não, aquele banco é horroroso e tal. Pra ela, então pra outra pessoa é bom, pra outra pessoa não é. Tipo, pra mim, a EA, tipo, apesar do serviço de suporte dela ser bom, o servidor e os jogos dela não são bons. Tipo, a maioria dos jogos da EA são mal feitos. Eu mostrei aqui em live, na live 24 horas, o Battlefield 5... Você tava aqui, Ed? Acho que não, né? Eu mostrei... Perceba que ele colocou para mim. Sim. Não tão grande na frase, mas ele pelo menos colocou para mim dessa vez. Sim. Tipo, pra mim, para mim. Aê, para mim bem grande. Em caps lock. A EA, tipo, os jogos delas, tem alguns jogos interessantes? Tem, o Plants vs. Zombies, eu gosto. Mas não é bem a EA, era PopCap, só que a EA comprou o estúdio e fez essa agada. Porém, pra muita gente, tem muita gente que vai detestar. E é o que eu falei, nem JK está agradando todo mundo, vai ser você, eu ou a empresa vai agradar? Óbvio que não, entendeu? Então vai ter sempre uma pessoa insatisfeita. Não é todo mundo, é a maioria, a esmagadora maioria, que importa. Tipo, todo mundo é uma coisa, você não quer atingir todo mundo, você quer atingir a esmagadora maioria. Pelo menos 51 ou geralmente 80, né? O que se espera, na verdade. Se espera que você agrade 80% do seu público, né? Do seu público-alvo. É isso que a gente acredita. Cara, nem a Sony agrada 80% do seu público atual.
É isso que a gente acredita. A gente acredita nisso. Assim, mas se não der, pelo menos 51% é o mínimo. É o mínimo. Ah, sim, sim. Mas ele tem o processo de humildade, tipo, né? O, não, mas aí que tem uma coisa. A os Sony, jogos a agradam. O que tu pode dizer é a empresa como um todo pode não agradar, mas se os jogos agradam, então uma parte dela agrada. Se as pessoas continuam comprando o jogo, é porque elas querem jogar. Quer dizer que alguma parte da empresa agrada, entendeu? Sim. Se a empresa tem participação na bolsa de valores, quer dizer que agrada também, porque... Pois é, se ela qualquer... tem participação na bolsa, quer dizer que alguma coisa tá fazendo certo. Não é qualquer empresazinha de fundo de quintal que entra na Nasdaq em Nova York ou Bovespa aqui em São Paulo. Bovespa, B3 e São Paulo. A empresa tem que ter no mínimo. Se tá vendendo, alguma coisa está sendo feita certa, está agradando alguma coisa. A empresa tem que ter no mínimo um valuation. Parte do princípio que se tá vendendo, tá agradando alguém. Um valuation de 3 bilhões de dólares, no mínimo, para ela entrar. O mínimo para ela entrar na bolsa. Então não é porque a empresa tem fundo capital que entra. É louco o negócio. Pode. A gente não está cobrando agradar 100%. Tá? A gente número, está cobrando eu sei, agradar não... pelo menos 50%. Eu sei, o número aceitável, eu sei. A gente está falando disso. A gente está falando. Aí é outra coisa. Ô Ed, você falou que prefere jogos de sobrevivência. Você gosta do Ark Survival? Eu não gosto daquele jogo. Eu até desinstalei do Xbox. Tá gratuito pra quem tem Game Pass, então fica de quem quer tá aí. Mas não é pra mim. Entrou na mesma lista minha também de League of Legends, Overwatch, essas coisas. Quer dizer, Overwatch não entrou na minha lista, Overwatch só não jogo. Mas League of Legends eu não jogo nunca mais na vida. Ark também tá na lista, nunca mais jogo na vida, eu não gosto. Nunca joguei, não tá perdendo muita coisa não, tá? Tá bem certo. O jogo é muito esquisito. E no Nintendo Switch, cara, que coisa horrorosa. A Nintendo, ela tinha que aprender também, ela tinha que liberar uma opção de refund, sabe? De devolução igual tem na Steam. Que olha, não me leve a mal, mas o jogo no Nintendo Switch, pesquisem, coisa horrorosa, gente. Tem, olha, o jogo, se o jogo não é compatível, não roda no Nintendo Switch por conta do rádio, não lança, não faz. Mas cara, nossa senhora, pesquisa no YouTube, Ark Survival Gameplay Switch. Aquilo não é um gráfico, aquilo ali é Minecraft, cara, que isso. As árvores todas 2D, draw distance em tudo, nossa, é uma coisa horrorosa. Papai Noel. Se você der de presente aquilo ali de presente de Natal pra uma criança, ela chora. Ela deixa de acreditar no Papai Noel. Bom, se eu tô falando isso, acabou de deixar de acreditar. Não deixa quieto. Camisa vermelha. Vai entender, vamos trocar de Nintendo. Eita, não. Eu tenho que acertar exatamente ali, ó, que é o ponto fraco. Cara, esse Arc Prime aqui é difícil, hein, de matar, hein. Ou eu que sou ruim mesmo. Ó, coloquei uma arma ali enorme, né. Pimba. Não resolveu nada. Deixa eu pegar aqui o texto. Ah, entendi, tem que ser aqui, ó. Nossa senhora, eu tô... Nossa, tem que ser bem aqui no centro. Na acho que é boca, né? Boca? Eu não sei. Caraca, eu experimento prazer tudo meme, cara, que absurdo. Estados Unidos também, né? Só no Brasil não, pesquisa tudo. Ah, o Trump é meme, pô. Não, antes dele também já era meme. O Obama também era meme. Antes do Obama também, né? Na época do... Teve o auge do Reddit também, do site Reddit. Tinha meme, não tem meme no Reddit de ex-presidente. Na época que dominava o Reddit. Pô, mas o meme do nosso querido presidente americano bilionário é que ele ia construir o muro só. É, Bill. Ele em si não é, mas, não é um meme. Mas quer um exemplo? Foi feito meme sobre ele. De novo, não vou entrar em métodos políticos aqui, mas por exemplo. Mas o Trump tá deportando. Cara, quem mais deportou na história dos Estados Unidos pessoas foi o Barack Obama. Ah, mas por que falam tanto? Porque a diferença é que no caso do Trump era um discurso de campanha, do Obama não. Ponto. Pesquise, tá lá. Os dados estão lá. Acabou. É tipo, as pessoas não pesquisam, esse é o problema. Massa de manobra. Ô,
Então, boa parte das coisas é distorcido. Mas eu vou pegar aqui o discurso. Não vou entrar em nédio. Não, eu vou pegar aqui o discurso. Você vai entender já já. Enquanto eu vou falar uma coisa semelhante. Eu vou falar uma coisa bem semelhante. Do 50% lá de agradar o público, de não sei o que mais. Aqui, ó. Cara, eu estou com o vídeo aberto, eu vou reproduzir palavra por palavra, tá entendendo? O discurso não será meu, coloque aspas aqui, e você vai saber qual é a fonte, você vai entender qual é a fonte no momento que eu começar a falar. Eu espero, assim espero. Vamos lá. Quando falo que a Petrobras não tem dinheiro porque tem de botar 30% dos recursos do pré-sal, estão cometendo falsidade. Não é 30% dos recursos da exploração, é 30% de 25%, ou 30% de 30%. Portanto, não é 30%, está entre 7,5% e ou um pouco mais, 12,5%. Não se trata de 30%. Se trata que a distribuição é 70% a 75% para a União, Estados e Município. Os outros restantes, a Petrobras tem direito a 30% de uma parcela de 25% a 30%. Nem precisa falar que é... Quantas pessoas você precisa para destruir um país? Então... Mas, ó, gente, eu não tô entrando em meme de... enfim. Que absurdo, cara. Fonte da informação. Discurso da Dilma 2016. Ai, velho. Ah, enfim. Alguma coisa... Discurso da nossa presidenta, tá? Que não, analfabeta, tá, porque não existe esse termo no dicionário. Você falou do discurso dela. Qual que é o discurso dela que tem sentido e tem coesão? Pra quem fala que, tipo, eu não tô polemizando, mas pra quem fala que toda criança tem um ser oculto por trás, que é um cachorro, você ia esperar o quê? Entendeu? Uma pessoa que representa 9 mais o país. 3 que é igual a 17. Entendeu? Um presidente é um país. Agora. Como é que as pessoas votam numa criatura dessa? É desinformação total. Você jamais vai ver um americano votando numa pessoa dessa, por exemplo. Porque eles têm consciência, eles sabem, inclusive, e lá eles têm essa cultura porque eles sabem que isso afeta todo o país. Entendeu? Agora o brasileiro tá aprendendo por quê? Porque tá doendo no bolso. Desemprego, fome, no cacete A4. As pessoas estão aprendendo. Agora, precisava passar por tudo isso? Não. Mas tá sendo bom. Eu diria que a melhor época do Brasil tá sendo agora. Por quê? Porque se não acontecesse isso, a corrupção continuaria reinando, as pessoas continuariam fazendo canalice, e o país em si, ele continuaria naquela porcaria. E queira vos lembrar que no passado o Brasil teve a oportunidade de entrar na OCDE. Só que disseram que não. Por quê? Porque na real queriam que o país continuasse pobre. Proposital, porque se você não tem um problema, você não oferece a solução, não é mesmo? Enfim, não vou entrar em polêmicas aqui. Mas... Matemática, campeões, matemática. Me desculpe, não é 4 dólares, nem nunca foi. O preço do mercado internacional vai variar, ele dependendo se o contrato de longo prazo pode ser um pouco menor. Mas na Ucrânia, por exemplo, pagam 13 dólares com 1 milhão de BTU. 4 para 3 dá 7. 4 para 3 dá 7. Por que aquela aranha maluca tá correndo de mim? Proximity alert. Outlaw fortifications detected. 4 para 3 dá 7, cara. Ao Ed. Ao Ed de um homem. 4 para 13 dá 7. Eu entendi. 13, é 13, porra. Bota 13 mesmo, caramba. Não, ó. Não.
4x3, tava tudo planejado já, like. 4x3. Matemática, campeões. Matemática. A nossa querida presidenta mostrando mais uma vez que seus discursos estão hilárias. Altas jogadas de marketing aí. Meu Deus, cara. Que absurdo, cara. Se eu fosse o Lula, tipo assim, né? Eu iria querer colocar a pessoa mais burra possível pra eu poder comandar por debaixo dos panos, a pessoa mais manipulável possível, mas eu não colocaria, pelo menos colocaria um alfabetizado na porra do poder, não é mesmo? Falando esses problemas, pelo menos matemática, campeões, matemática. Que absurdo, cara, que absurdo. Bom, ainda bem, a única coisa que eu comento mais sobre esse assunto é que tá bem que o Brasil se salvou dessa. E o Brasil, eu tenho total convicção e total confiança que o Brasil, de fato, agora vai se tornar um país desenvolvido, um país... Vai levar tempo, mas vai se tornar um outro país. Pé errado com a Dilma, velho. Ai. Mas tem uma que é muito melhor. Vamos lá. O que foi que eu falei? Eu falei que me ponha numa sala com Dilma e Lula, aplique-nos a prova do Enem. Ah, se eu não tirar uma nota maior do que os dois juntos, eu não estou preparado. É, Bolsonaro. É. Aí vem aquela música Danny Dalfoate, que absurdo. Tu acha que ele conseguiria colocar o Lula e a Dilma na sala pra fazer essa prova? Nunca. O Bolsonaro entrava. O Bolsonaro entrava na sala. Isso é força de pressão. É. Tipo isso. É. Mas tu acha que o Bolsonaro não entrava? Mas nunca que a mídia ia permitir uma coisa dessas. Nunca que os políticos e as coisas iam permitir uma coisa dessas. Mas o Bolsonaro entrava. Mas o Bolsonaro entrava na sala. Jimmy Lula não entrava, não. Nem ferrando. Eu ia falar uma coisa, mas deixa pra lá. Chega desse assunto. Eu ia falar uma coisa. Inclusive, eu vou encerrar a live. Já tem 3 horas e 50... Não, e 42 minutos de live. Já tem muita coisa. Que absurdo, cara. Eu amei esse jogo de verdade. Vou trazer de volta. Não, eu só ia falar que, tipo, se eles, inclusive, encontrarem onde... Souberem onde fica a porta, né? Mas, enfim, deixa pra lá. Mas, porta. Hã? Ah, é, entendi. É. Ah, então, esse jogo tá aqui tipo, disponível no Nintendo Switch. Tem até uma atualização que eu deixaria atualizando aqui pra encerrar a live. Não, pra ver o software de novo, não. Vai bugar, ó. De 2 horas foi pra 30 minutos, vai pra 20. O nome da tua nave é Frost, Barrage ou é Vulcano? Vulcano é o nome do planeta. Nave de gelo, mas tu não taca poder de gelo, não congela os caras? Que absurdo é esse? Não, são dois poderes, tem gelo e fogo. Gelo e fogo. Entendeu? Inclusive, talvez hoje mais tarde, hoje que eu digo terça-feira, deixa eu ver uma coisa aqui. Talvez hoje terça-feira mais tarde eu traga Pokémon Pikachu, ou talvez trago de volta Super Smash, ou Mario Maker mais tarde, que eu tô agora um pouquinho exausto. Ou talvez Mario Maker. Esse jogo aqui é exclusivo da Nintendo, ó. Cadence of Rally. É muito interessante. Inclusive aqui, ó, quem tiver curiosidade, tem novos jogos da Nintendo sendo lançados. Olha só, vou mostrar aqui a eShop aqui, ó. Smash
Smash Bros. Online, Smash Bros. Online, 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 quê? Eu nunca joguei Smash Bros. Online. Agora eu não tô muito afim não, porque eu tô exausto. Mas o... Você não vai jogar, a intenção não é jogar. Não, não, tipo... aqui, tem jogo na promoção. Deixa eu ver. Mochi Mochi Boy. Que jogo é esse? A intenção não é fazer o Juan jogar online. A intenção é fazer o Juan entrar online pra não conseguir jogar. Isso é golpe baixo. Deixa eu ver aqui, ó. Feature, destaque. Dragon Cash Beauties. Marvel. Ofenstein. Ué, Ofenstein. Ah, Purple Chase. Olha só, Ofenstein vai estar no Nintendo Switch. Eu gosto desse jogo? Não. Mas tá aí. My Friend Pedro. Esse jogo é desenvolvido brasileiro. E é uma banana. É, Stranger Dragon Things. Dragon Quest Builders 2. Nunca vi. Nem eu. Stranger Things 3, The Game. Eu sei que lançou um jogo desse aqui pra Steam. Aqui, ó. Esse, eu vou mostrar aqui antes de fechar a live o Super Nintendo, o Nintendo Entertainment System que eu tava falando. Splatoon, Terra... Aí, o Ed, ó. Que jogo é aquele? Super Smash Bros. Ultimate Anniversary Edition? Não, é... É Flight Pass. É Season Pass. A Nintendo agora Flight está fazendo Pass. Season Pass. Oh, Nintendo. Eu não entendo. Mario Maker, Cuphead... Vou mostrar os jogos exclusivos da Nintendo aqui, ó. Aqui, ó, Nintendo. Ó, só tem que... Splatoon 2. Sim, eu tenho, mas... Esse é o jogo de tiro da Nintendo, tá aí, ó. Não, não, tem outro, tem outro. Tem outro jogo de tiro, vou te mostrar. Vai ser, já comprei, já. Vai ser lançado... em breve. Na verdade... Não, eu comprei outra edição Nintendo dele. Nintendo nada, cara. Nintendo nada. É esse jogo aqui, ó. Só que eu não posso mostrar o vídeo. É um jogo de tiro. Primeiro jogo de tiro da Nintendo. Que eu vi... Entendeu trocar tiro do Nintendo nada? Eu sei. Nintendo nada. Entendi, é horrível esse nome, mas enfim, entendi. Melhores trocadilhos, cara. Trocadilhos. Xenoblade. Donkey Kong eu tenho. Esse jogo aqui é o quê? Ah, tá. É... Ah, esse jogo aqui é mistura. A água do lado da. A mistura do Zelda também. Ou do Link, no caso. Eu já vi esse. Nesse caso, esse jogo aqui, eu comprei a versão dele, mas a versão é tipo 2.5D. $60, gente, tudo bom? Prepare o cartão de crédito e as milhas. Eita caramba! Olha lá, e você ganha. Você ganha automaticamente 300 gold points, tá vendo ali, ó? É, mas não é $60 os jogos padrão de lançamento? R$240? Não, tem jogo da Nintendo que chega custando $20, depende do tamanho do jogo. Esse que eu comprei recente custou $30, por exemplo, não foi $60. Bayonetta, por exemplo, aqui, ó. $30 no caso. Ah, mas é padrão, jogo de PS4 chegar a $60 no mercado. Ah, não, sim, é padrão. 59.99, na verdade. Padrão, cara, padrão. Olha aí o Let's Go Eevee, Let's Go Pikachu, demônio. Uhum. Jogos só, jogos grandes, é padrão. Padrão $60, seus putos. Olha o Kirby lá, $90. A bola rosa, cara, a bola rosa. Tu sabe que o Kirby é imortal, né? Eu não gosto do Kirby. Detesto o Kirby. E aqui, já tem já data já aqui, ó. Novo Pokémon, ó. Só que não tá disponível pra comprar. Pokémon Shield. E tem um outro, na verdade, é... Enfim, é dividido com o nome. Tem um Pokémon Shield e tem um outro lá, o Pokémon Sword. São dois. Não sei quem é um, quem é outro. Eu sei que é tipo, é igual o Pokémon Let's Go, Eevee, Pikachu. Tem usuário leigo que compra os dois. Na verdade, é o mesmo jogo. Aí cai nessa decepção. Né? Mas olha só o gráfico desse jogo, gente. Óbvio que limitações de hardware e tal, né? Aquela coisa, mas enfim. Ah lá, vai lançar no dia 15 de novembro de 2019. $60 olha, também. Cara, tá bonitão esse jogo, velho. Olha isso. Qual? Jogo esse? Você jogou aí. Ah, um novo jogo de Pokémon que vai sair. Pokémon Sword. Ah, o Sword Shield e o Sword... Isso. Vai sair em novembro. Tem Pokémon Shield e Pokémon Sword, isso aí. Isso, vai sair em novembro. Porra, tá bonitão, cara. Mas isso é Pokémon, cara. Que absurdo. Parei de jogar Pokémon quando eles ferraram com o meu Telão Flame, velho. Eita. Ferraram com o meu Telão Flame só por causa do choro
da comunidade, velho. O pessoal chora demais, tem que chorar mais mesmo. Deixava o telefone do jeito que tava, putos. Eles nerfaram um Pokémon foda. Peraí, não, só entendi. A Nintendo lançou esse jogo aqui? Não sei, não. Switch Strike. Lançou ali, ó. Copyright, Nintendo. Olha lá, Daniel. Olha o Bayonetta lá, $30. Ih, a Nintendo lançou esse jogo custando $10? Quando que ela lançou isso? Ah, é desse ano, 26 de abril desse ano, por isso, eu não sabia. Eu não sabia. Eu não gosto de Bayonetta. Nem eu. É. Acho muito, muito pouco fofo. Eu te falei que eu gosto de coisa fofa? Aham. Uhum. É, Bayonetta não é o tipo de jogo pra mim. Eu sempre olho essa aba aqui, a Green Deals, né? Bons negócios, bons, no caso, seria descontos, no caso. Tem jogos que são lá, $1. Por isso que eu falo, amo o jogo indie, olha lá, 90% de desconto, olha lá, um jogo que está $10, chama $1. É, então, tem ofertas legais, tipo... Jogos com mais desconto são jogos que menos vendem. É, e tipo... Jogos e... que tem menos patrocínio de youtuber também. E são os jogos mais divertidos, cara. Comprei um jogo aqui custando 46 centavos de dólar, garanto. Ele é mais divertido do que... Que muito jogo que custa 10, 20, 30, 60 dólares. Que é um jogo de puzzle. Pra mim, tá? Pra mim. Olha, o jogo custando 19 centavos de dólar, gente. Que jogo é esse? É puzzle. Aqui. Ding and dong between the top and the bottom on the screen, you attend... É, mais ou menos puzzle. Não é bem um puzzle, mas é mais ou menos. Vamos lá, vamos comprar. Tá muito barato. Ah, essa tela aqui, ó, é a tela tipo que dá pra você usar os gold points, que é aquilo que eu te falei, ó. Pô, eu não vou usar o saldo que eu tenho na conta aqui, que é tipo $1, muita coisa, né? Vou usar os gold points, olha lá, 19 centavos, ó. O jogo vai sair de graça pra mim, ó. Zero. Viu? É isso que eu falei do cashback, o jogo saindo gratuito pra mim. Prontinho. Comprei, entre aspas, entendeu? Olha, Outlast, cara. De $25 pra $10. Mas eu tenho Outlast no PC, no Xbox. Esse jogo aqui é muito irado, gente. Eu vou trazer em live alguma vez. O jogo paguei 47 centavos de dólar. Um jogo de puzzle. Gridmania. É do ano passado, olha lá. 2 de março de 2018. E legal que ele mostra pra você, antes de comprar o jogo, se é ou não compatível. Aparece ali, ó. É, supported controllers. Olha lá, Nintendo Switch Pro Controller. Ele explica se é ou não compatível com o Pro Controller. Isso é interessante também. Que tem alguns jogos que não são, aí você fica na dúvida, você fala é ou não é. Ele já mostra pra você de uma forma bem simples. Live de compras agora. É, vamos comprar. Vamos ao shopping, meninas e meninas. Tá focando, meninas e meninas. Ah, o Ed, você lembra daquele jogo daquela moto? É, que tinha aquele negócio de sei o que. Ao invés de falar, tipo, ah, quantos quilômetros restantes colocava, quantos quilômetros left? Tipo, esquerda, aliás, esquerda. Eles corrigiram. Eu lembrei de você da hora. Calma aí, que jogo é esse? Welcome to the best vacation resort of the galaxy. Where nothing is promised. Shadow Patrol and Inspect Maintain. E ele deixa claro lá, por exemplo, lá, Sale ends on. Aí tá lá, 24 de julho, July 2024. Ele mostra exatamente quando que acaba a promoção, entendeu? Isso é legal também. Parece legal esse jogo.
Tururu. Ai, o que foi isso, meu Deus? Não, morri. Tururu? Que tururu foi esse, meu Deus? Ah, foi a Tati que colocou. Não. A Tati colocou no Discord. A Tati tururu. Tá aí! Agora que ela tá terminando, ela vem. Demônio. Quê? Ela colocou tururu no comando do bot e reproduziu. Acho que eu vi tururu. Eu falei, gente, o que é esse negócio de tururu? Cara, eu amo quando tem jogo assim de um dólar. Principalmente quando é jogo indie. Que aí eu tenho a oportunidade de conhecer mais jogos. Porque às vezes eu posso gostar. Ou não. Por exemplo, esse jogo aqui, ó. É... Parece ser divertido. Vamos ver. É um jogo retrô, tal, de plataforma. Um gato mágico. São 63 níveis, 7 mundos. Olha lá. Pro Controller. Japonês, inglês, russo e chinês. Olha, ele lançou dia... Hã? Ah, tá, ano passado. 20 de agosto do ano passado. Vou comprar aqui também. Confirmar. Encerrando a live comprando o jogo, né? Que alegria. Deixa eu ver se tem mais algum jogo legal aqui. Compre. Botini, compre. Ah, mas eu não preciso mais pra tua avó, futebol. Compre. Ai, meu pai. Eu não aguento. Eu conheço o Botini pessoalmente. Botini, mora em Copacabana. O que eu falei com sotaque com o nordestino? Não sei. Mora em Copacabana. Eu falei Copacabana. Eu falei, gente. Ah. Não tem muito sentido não, falei aqui agora, mas enfim. O gerente ficou maluco, exato. Quem dá mais? Dole uma, dole duas. O que é esse Grab aqui? Grab Lab. 50 centavos de dólar. Tá vendo? Tem jogo muito barato, gente. Muito barato. Unicórnio. E aí, ó, a Tati adora unicórnio. Esse é o jogo pra ela. Unicórnio. É, parece legalzinho, né? Vamos pegar aqui. Que? Que absurdo. Ganhei aqui. Ah? Olha, peraí. Eu tô jogando Overwatch. Agora a Nintendo aceita PayPal também, gente. Não aceitava antes. PayPal, demônio! Era só cartão de crédito Visa e Mastercard e apenas. Se aceitar PayPal, dá pra eu pagar no cartão e tipo. O brasileiro consegue comprar agora. Mas o brasileiro consegue comprar mesmo se não tiver no cartão do PayPal. Eu por exemplo, estou usando o cartão normal, cadastrado. Limitante maior. Se tem no PayPal, é um limitante menor. Mais ou menos. Porque, na real, o PayPal agora, pela normativa do Banco Central... Tu precisa de um cartão internacional para comprar no... Mas é que tá. Todos os cartões hoje em dia emitidos são internacionais. Antigamente era mais restritivo, hoje é aberto. Até porque o custo para os bancos para emitir cartão nacional é maior do que manter um cartão internacional. Então eles estão empurrando, inclusive, cartão internacional. Cara, eu conversei com a minha gerente esses dias. Ela falou, o público varejo, que é o público considerado de baixa renda, o que eles estão fazendo? Eles estão mandando convite, meio que quase que empurrando a pessoa para fazer upgrade para o internacional. Porque tipo, o banco dá prejuízo manter um nacional, entendeu? Então hoje em dia tipo, ele está disponível, é só... Aí, Ed, ó, mais um jogo custando 19 centavos. 19 centavos de dólar. Agora, se é bom ou não, a gente não sabe. Fly Octopus. Aqui no Brasil, pela bagatela de R$19. R$19? Que conversão doida é essa? Parece... Conversão brasileira aí. O jogo parece meio ruim, né? Mas, enfim. Por 19 centavos, até injeção na testa. Não, mas que... R$0,19 pra R$19, aí é a conversão que... brasileira aí. Colocaram uma cor aqui, olha só, uma cor azul aqui, não dá pra ler nada, olha isso, gente. Azul e amarelo, que coisa horrorosa. Não, tá, vamos pegar aqui, mas espero que seja bom, né? Se não for, a gente chora. Esse é aquele momento, Ed, que você pega jogos e depois você não sabe quando você vai jogar. Você já deve saber que esse é o meu momento, né? Eu pego, compro... Ah, quando você vai jogar, Juan? Algum momento da vida. E é bom que ajude o desenvolvedor também, né? Deixa eu ver aqui.
Não parece nem um pouco. Não parece nem um pouco com Mario esse jogo aqui, não. Miles Kiyo. Cadê? Tem muito jogo aqui em promoção, gente. É muita coisa. Meu Deus. Jogos assim, tipo, 19 centavos, 40 centavos, é praticamente de graça, né? Tipo, é tipo, só clica aí e vai, entendeu? Porque é pra não colocar o jogo gratuito, de fato, porque eles vão ganhar centavos e centavos e centavos. É baixinho. Porque a Nintendo ganha 30% sobre o valor, então imagina. Porém, o desenvolvedor ele ganha em escala, né? Tipo, pô, vende milhões aí, ou milhares, né? Aí ganha uma quantia interessante. 10 mil. É, pra um jogo indie, um jogo que, sei lá, a pessoa... Melhor que nada, né? No caso, 10 mil dólares que eu tô falando, não reais, né, gente? Então daria 40 mil, mesmo. Que hoje em dia, com as coisas, os valores estão altos, 40 mil não é muito dinheiro, não. Como era no passado, enfim. Mas não vou entrar nesse assunto de novo de conversão cambial, porque eu já tô cansado aqui daqui a pouco. Eu tô só, tipo, literalmente vendo se tem mais algum jogo aqui barato demais aqui pra comprar. Culpa do Ed. Cadê? É um bordão já. Culpa do Ed. Space Lift Danger Panic. Olha o nome do jogo, gente. 1 dólar. O que é esse jogo? É um jogo indie também, ó. Oh, ai, que susto! Eu vou adicionar na wishlist aqui. Ai, Jesus, que susto! Ó, vou mostrar aqui o Nintendo Entertainment Online. E tipo, nossa, agora vai baixar uma cacetada de jogo aqui. E vou encerrar a live. Vou mostrar aqui, ó. É, agora vai instalar esses jogos aqui. Esses jogos aqui foram os que eu peguei aqui agora. Mais alguns para coleção. Esse jogo da... Esse mosquito aqui. É, Magic Cat, Ding Dong XL e o Starlink está baixando uma atualização. Enfim. Eu vou mostrar aqui, ó. Aquele negócio que está falando de emulador, meio. Vou mostrar aqui agora sobre por que a Nintendo está barrando isso. Aqui no, quem é assinante do Nintendo Switch Online, que é o meu caso, tem acesso a esse serviço aqui, ó. Também tem atualização para ele. Então vamos aguardar. Ai, Nintendo. Eu sei porque ele pausou aqui. Porque tem um outro. O Starlink tá em prioridade. Ai, Papai Noel. Calma. Muita calma nessa hora. Muita hora nessa calma, gente. Calma. Não posso pausar o download. Tá, vou iniciar o software mesmo sem atualização. Vamos lá. Start software. Sou desse. É, nunca vai nem jogar metade dos jogos, mas tudo bem. Cara, pior que eu vou, mas em algum momento, não sei quando. É, por exemplo, aqui ó, vamos contar aqui ó: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Peraí, calma, olhei pro chat aqui. Ah, Nintendo, seria melhor você colocar tipo um negócio aqui mostrando quantos aplicativos jogos tem, né? Igual o Xbox, PS4, pelo amor de Deus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Tá, 32. Aí você fala, mas por que você tá contando 32? Tô contando o número de linhas. Agora a gente multiplica isso vezes 6, é isso? São 6? É, são 6. Então são 192 jogos, mais os 3 ali no final, são 195.
Descontando o YouTube e outro trolho, que é um aplicativo, não é um jogo, são 191 jogos, na real, né? Tipo, tem mais um outro lá também. 191 jogos que eu tenho aqui no Switch. Ah, Marrom, você joga todos eles? Tem jogo que eu comprei e nem abri até hoje, como eu falei o caso. Porém, como eu falei, o jogo tá barato, então algum, pode ser divertido. Ou não. Mas em algum momento a gente cobra. Que absurdo. Ó, vamos aqui pro Nintendo Entertainment System. Olha lá, Nintendo Switch Online. Aqui, ó, May. Aqui, ó, olha só os jogos clássicos que a pessoa tem acesso, ó. Kirby, Adventures. Isso aí é tudo aonde? Na loja do Nintendo ou na loja do Xbox? Não, loja do Nintendo. Na verdade, o aplicativo é separado da Nintendo. Quem assina o Nintendo Online baixa um aplicativo, que é um jogo, na verdade, como se fosse um jogo. E dentro desse aplicativo é o emulador. Você tem acesso a esses jogos, entendeu? Não é a loja. A loja é aqui embaixo, que é o eShop. É, e aí você tem, por exemplo, ó, o Zelda 2, ó, tipo do Super NES, ó, o Mario Bros 2. É, e por isso, olha lá, o Metroid, por isso que eles estão em cima da galera que está colocando o emulador, porque eles querem, obviamente, entregar isso como um benefício, né, como um membership benefit para os assinantes. E é por isso que eles estão em cima, lá, o Dr. Mario, o primeiro Dr. Mario, lá atrás, o antigão, o Adventures of Lolo, que a Nintendo nunca mais lançou nenhum jogo dele, lá, Mario Odyssey, e vários outros, tá vendo? É, quanto mais você vai para baixo, mais antigo é. E a Nintendo já deu uma declaração, e essa vai ser a mais bombástica de todos. Qual é, Juan? Jogos do Super Nintendo vão estar aqui também. Então, Mario... Saúde. Mario World e vários outros vão estar aqui também. E, cara, aí, olha lá, o Mario Bros 3, olha lá, o Yoshi, gente, olha isso aqui. O Yoshi, na época. E não é aquela coisa demorada que você vai levar um século pra abrir e fechar o jogo. Vou mostrar aqui, ó. Vamos só que eu vou abrir isso aqui, Super Mario Bros. The Lost Levels aqui, os níveis perdidos. Ó, então aqui, vamos começar aqui. Eu não vou jogar mais não, tá, gente? Só queria mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, tô aqui no jogo e tal. Ah, detalhe. Vocês podem configurar, se quiser, menu estilo CRT e tal. Como assim CRT? Dá pra você colocar efeitos, né? Pra ficar o jogo mais velho, enfim. Então meio que você tem essas opções. Você é Mario, cara. Hã? Ele é Mario, deixa eu colocar aqui, ó. Sim, não, mas eu tô só... Eu sei que é Mario, eu tô só mostrando algumas coisas aqui, tipo... Alguns jogos. Aqui, ó, a pessoa pode colocar proporção 4x3, pixel perfeito ou CRT filter. Saúde. CRT filter, né, que é filter. Que é tipo filtro CRT de monitor. Pois é, vou mostrar aqui. Eu não gosto, particularmente, que eu acho que fica estranho. Por exemplo, vou abrir aqui, sei lá, esse jogo aqui esquisito aqui. Olha lá, fica um pouquinho esquisito, tá vendo? Olha lá, 1990 Nintendo. Aí, apertei o botão errado pra variar. Não vou colocar meu nome. Aqui. Tá. Bora apertar. Por que tu não compra esse jogo que eu sempre jogo, Tidal Quest? Eu acho que ele ainda tem promoção na Steam. Eu acho que é R$20. É bom? Eu vou ver depois. Só tem que jogar, é, né? É um jogo de farm. Ó, todos esses jogos aqui, gente, eles estão, aspas aí, gratuitos pra quem tem o Nintendo Switch Online. Mas vou dar uma olhada no Titan Quest. Não, o jogo é bom, pode ser que não seja pra... É, tem pra todos os... Ah, mas eu quero mudar de jogo. Você aperta aqui, ó. Você pode salvar igual... É R$37 agora. Tá R$37? Não, caiu da promoção. Ele tá o preço padrão agora. Olha o Mario Bros 2 aqui, ó. Ele tava R$17, se eu não me engano. Caramba. Olha esse Mario, gente. Esse Mario aqui não é muito conhecido, ele não foi tão popular, não. As duas expansões dele juntas estão R$77,98. R$77,98? As duas expansões dele. Curiosidade, quase com a primeira expansão tá 37, 36,
curiosidade, no sul o pessoal fala, ao invés de falar 77, 38 ou qualquer coisa, eles falam 77 com, eles falam com, eles não falam e, eles usam com, with, eles não usam and, eles usam if. Acho engraçado isso. Aí, cara. Que jogo estranho. Que, qual? Isso aí. É uma área. É, tipo, é o Jumpman. Não é Mario, não. Por isso que eu falei que esse jogo não é, não é conhecido. Não, é o Mario mesmo, lá. Mario Bros. Não, o Jumpman. Foi alterado depois. Esse aí é o Jumpman. Não é o Mario, não. Ah, o Jumpman? Foi alterado depois. Ah, não sei. Mas vocês podem ver aqui, gente, tem, tem muito jogo esse, aqui. Esse estilo de fase é exatamente igual ao Jumpman. Só que ele, o nome foi mudado depois. Ah. Foi alterado algumas coisas. Play Online? Dois, mas esse daí é a forma do Jumpman. Rapidinho aqui, ó. Isso aqui é novo, gente, aqui, ó. Isso aqui não tinha. Olha lá. Agora você pode jogar com seus amigos também jogos no... Peraí, eu não sei... Que, como é? You can play multiplayer games online with a friend. Tá, então provavelmente você pode jogar jogos... Que não, antigamente não tinha multiplayer, agora no online. Acho que é isso. You can play Saigon Play with wild friend to join you. Yeah. You can communicate using voice, chat. If you have Nintendo Switch, online app for your smartphone. Isso eu acho meio confuso, porque é, você quer conversar com seu amigo igual no Xbox, Nintendo, no PS4. Eu tenho um aplicativo do Nintendo Switch no celular. E lembrando, pra quem tem conta brasileira, na App Store não tem o aplicativo Nintendo Switch. Então, você não tem acesso disso no Brasil. Não tem foto, mas, com imagens de Jumpman Mario Kart. Não? Não tem mais. As fotos foram tiradas da provavelmente. Não existe mais foto do jogo antigo do Jumpman. Olha esse Zelda, gente. Lascada pra achar Jumpman. Olha como que era Zelda, gente, antigamente. Olha isso. Esse castelo aí é um dos castelos que inspirou uma fase lá do Castlevania, que também inspirou os boss finais do I Wanna Be The Guy. O I Wanna Be The Guy tem várias referências, tem referência ao Link. Sabia, não. Na verdade, sabia sim, tá? Querendo ver se você tava atento. Você jogou I Wanna Be The Guy? Não. Já. Pra variar, eu morri no jogo, né? Mas enfim, gente, eu vou encerrar a live aqui. É só por curiosidade mesmo, tipo... Ué. É, eu caí no limbo. Não. Tu não viu isso porque eu consegui invisível com esse fundo preto. Ah, sim. Ah, não, é assim, eu morri pelo morcego. Eu pulei, só que eu bati no morcego e eu caí no coisa ali. Morcego invisível, cara. Você, tipo, é absurdo. Não pode fazer isso, não. A gente tá dando as atualizações aqui. Tá baixando os jogos, tá? Coisa. Deixa eu ver quanto espaço tem ainda no cartão de memória. Gente, uma coisa que é caro pra cacete, é mais caro que o HD, é impressionante. Eu comprei na época o micro SD, o Nintendo Switch tem que ser o micro SD XC, não, XC, que é pra ter a frequência mais alta de leitura e gravação, 100 megabits. E eu comprei 256 GB e paguei na época R$402, não é barato esse troço, o troço é caro pro raio. R$402 você compra um HD de 2 TB, por exemplo. Com um reconhecimento aí de 60 MB de leitura e gravação. Só pra você ter uma ideia da diferença. É, e é caro. Tipo, é caro. Você vai ter que ficar toda hora instalando, desinstalando se você não tiver um cartão de memória. No mínimo de 128 GB. No mínimo. E eu tinha. É, só que HD de 2 TB vende pra qualquer coisa. É. E eu tive que... HD de 2 TB, tu usa no computador, usa no console. Uhum. Tu usa pra placa de vídeo, tu usa... coisa, os HDs, cartão de memória também. De dados, de jogos também, tudo, um monte de coisa. Cartão de memória também, eu uso cartão de memória para Windows. Porque é mais barato, porque vende maior volume, porque serve para mais coisas. O outro microSD que tu tá falando, na verdade, de não. Jogos da Nintendo,
É o, é, não, o mercado menor, então vende menos. Na verdade não é nem isso não, tipo, é o, a tecnologia, porque ali a memória é flash, o outro lado é disco rígido, entendeu? É igual a SSD, SSD e HD é diferente, entendeu? Aí um é mais barato, outro mais caro. O SSD é mais caro, o HD é mais barato, porque o HD é mais lento, inclusive, do que o SSD, entendeu? Muito mais lento. É... E, tipo, por exemplo, eu rodo o Windows 10, no caso, em Virtual Machine no Mac, um cartão de memória de 128 da SanDisk, que é 100 megabits de leitura e gravação. O Windows sabe, ó, rapidinho. Só tenho uma coisa a dizer pra isso. Pikachu. Pikachu. Mas, ó, vamos ver quanto espaço tem aqui ainda. 38 GB. O Nintendo Switch vem pouco espaço interno, isso é uma crítica. Ele vem só 32 GB. Então... Ah, marrom é muito? Não. Já vem com espaço interno? Vem. 32. Porra, o 3DS nem vinha com espaço interno. Tinha que comprar o cartão de arma, é uma evolução. É, por esse lado, por esse ângulo. Ó, por exemplo, só esse jogo que eu tava jogando, é Starlink Battle of Atlas, que é o jogo mais pesado que eu tenho aqui, tem 17 GB. Estão corrigindo, eles atualizaram. Antes era 13, agora são 18 GB praticamente do jogo. Por isso que o jogo é, tem todos aqueles detalhes lá, porque o jogo é pesado. Smash Bros. 14, Warframe, que eu não jogo. Olha lá, pode ter ver lá. Play more than half a year ago. Ou seja, eu joguei, ó, ano passado. Há um ano atrás, né? Olha lá, Lego também um ano atrás. Smite, nunca joguei lá. Not player. Gostei disso, ele mostra quanto você jogou lá. Crashing Race, viagem, né? Então, tipo, e essa semana eu tenho uma viagem pra fazer. Argentina, me aguarde, tô chegando. E aí eu vou, obviamente, tá jogando... Nintendo Switch, ele é um companheiro de viagem meu, é importante. Yoshi, Onigiri, nunca joguei. Ben 10, há um ano atrás, ó. Pokémon Let's Go Pikachu, uma semana. Cuphead, um mês. Cast of Heart, nunca joguei. Ah lá, boa parte dos jogos nunca joguei lá. Mario Maker, uma semana atrás. Arena of Valor, nunca joguei. Enfim. Mas vocês estão vendo aí o tamanho do jogo. Aquele jogo da moto lá, o Edge, esquerda, que agora eles atualizaram lá, 2 GB, um mês atrás. Nunca joguei Uno aqui. E por aí vai. Mas aí tem essa curiosidade. O Nintendo Switch tem 32 GB interno, e aí você tem que usar um externo pra... Enfim. E o save dos jogos fica na nuvem da Nintendo. Só que pra isso tem que ter assinatura do Nintendo Switch Online. Por que ele não instalou? Deu algum bug? É, deu um bug. Provavelmente algum bug. Não pode elogiar, né? Fui só elogiar a Nintendo, deu... Brincadeira. É pra elogiar, vai, demônio. É, bugs. São bugs. Elogia a Nintendo, elogia mesmo. Se não tivesse internet, não estaria nem fazendo live, né, o Nintendo? Eu não entendo. Tu pode reclamar do sistema do PlayStation lá, do PlayStation Plus, que cai, que não sei o que mais, mas pelo menos a Nintendo cai mais. Pelo menos quando tu tá jogando o jogo no meio da partida, online, o negócio não cai. Demônio. O PS4, você diz? Pelo menos o PS4 e o PS3. Os dois não caem quando eu tô jogando partida online. Pelo menos isso. Ah, não, partida online não. Porém, pra encontrar uma partida online também leva um século, né? Tipo, isso é um problema. Uncharted, então, fui jogar esses dias Uncharted 4 online. Eu tava dormindo na live, fiquei 11 minutos esperando. Não tô zoando, 11 minutos esperando uma sessão pro troço entrar. É uma coisa que não tem sentido. E não é culpa da Naughty Dog, porque os servidores são delegados pra Sony. Entendeu? Então, assim, é uma coisa dracônica. Se fosse o Gears of War 5, que tá em Technical Preview, que eu fiquei lá uma vez lá esperando 20 minutos pra entrar, mas é beta. O negócio tá em teste, é proposital, tá em teste. E tem fila de espera e tal, beleza. Mas não, é um jogo e, entendeu? E detalhe, eu vou... Ed, o Ed tá aqui, não deixa mentir. Cara, quantas vezes na Twitch eu fiz live mostrando, eu entrando na PlayStation Store, comprando um jogo, a loja caía no meio do processo eu comprando um jogo. Ou melhor, quando eu ia abrir alguma coisa na loja, caía, não abria simplesmente. Quando eu ia entrar no modo online de um jogo, nem carregava, dava erro, do nada. E aí como que eu resolvi? Se você não PS4, desconecta o cabo, conecta de novo, milagrosamente o troço voltava a funcionar. O troço é muito maluco. E eu usando o DNS do Google pra tentar acelerar o processo. No meio da partida, demônio. Olha lá, o Ed colocou, verdade, era esquisito demais. E eles não mudaram até hoje. E só, desde que eu me entendo por gente com PS4, que eu comprei ele em 2014.
Eu tô com o PS4 Pro hoje, mas eu vendi 2017. Mas enfim, desde que eu uso o PS4, ecossistema PS4, tá esse negócio. Nunca fizeram nada pra melhorar esse quesito. E 2014, queira vos lembrar que no Natal, tanto a PSN quanto a Xbox foram hackeados, sofreram ataque de DDoS, Microsoft aprendeu, nunca mais aconteceu, e até hoje volta e meia acontece com a Sony, e eles não aprenderam. Inclusive, pela primeira vez agora eles tiveram humildade, no próximo PlayStation eles anunciaram já, isso num evento, que eles estão se unindo à Microsoft, olha só, fazendo uma parceria com a Microsoft Azure Cloud Saver, para delegar isso para a Microsoft. Pelo menos agora eles estão reconhecendo que eles não têm competência técnica para fazer isso. Aleluia, né? Porque convenhamos que troços que é esquisito. Porque eles, é o que eu falo, gente, é humildade. Ah, mas o outro entende do assunto. Delega para quem entende. Ou vai aprender com quem entende. Mas não, sabe, não deixa do jeito que tá, que fica feio, entendeu? Ainda mais para quem tá pagando, sabe? No meu caso ali, tipo, eu tenho a PlayStation Plus, ou seja, você tá pagando para usar aquilo ali e não tem acesso. Acho que é bem esquisito, né? E na loja da PSN é mais esquisito ainda, porque, tipo, você não tá pagando, mas você vai pagar. Você vai comprar um jogo e você nem consegue nem pagar. É esquisito, né? Enfim. Anyway, my friends, eu vou encerrar a live agora. Já tem 4 horas de live já. 1 hora da manhã, fico rolando aí desde a meia-noite. Fiquei rolando desde meia-noite, exatamente, 1 hora da manhã. Ed, obrigado pela companhia, todos que estiveram aqui também, teve o Queijo aqui também, a Tia Tati teve aqui também, mas enfim, a Tia Tati nos ignora, né, mas enfim. Tati sumida, só entra e vai embora. Só entra e vai embora. E é isso aí, gente, valeu, falou e até mais. Guys, I'm going to leave now. Again, thanks for watching my YouTube channel. See you next time, because I'm very tired today. Oh, I'm very tired now. And it is. Bye. Peace. Agora você tá sendo ouvido, tipo, pela live. Ele criou um pós-crédito aqui e falou, Rosito. Enfim. Mutando o microfone. Tchau, tchau, gente.